Bom dia, pessoal. Bem-vindos, bem-vindas a mais uma capacitação de novos multiplicadores em teste rápido e atualização de multiplicadores atuantes. Né? Nós somos a Coordenação Estadual de DST/AIDS é, e vamos dar início a mais uma webconferência, mais uma capacitação de multiplicadores. É, e nós agradecemos a audiência de vocês e vamos dar algumas explicações agora aqui no início do nosso evento. Antes de mais nada, é, vamos passar a palavra para a Márcia. Ah, eu sou Karina, trabalho na Coordenação Estadual de DST-AIDS. Para quem não nos conhece, é importante a gente relembrar que a Coordenação Estadual de DST-AIDS fica junto do Centro de Referência e Treinamento em DSTs AIDS aqui em São Paulo. Tá? Então, a sede da coordenação do programa trabalha num equipamento de saúde que, para a gente, serve como um piloto para testar diversas estratégias, diversas tecnologias de diagnóstico e de prevenção. Então, aqui é a coordenação estadual de DST AIDS e vou passar a palavra para a Márcia eh, se apresentar e dar as boas-vindas a vocês. Bom dia, pessoal. Eu sou a Márcia. Eu sou da Gerência de Apoio Técnico. Eu sou a responsável pela logística da, dos insumos de teste rápido no Estado de São Paulo. Assim como a Karina, a gente é responsável pelas capacitações de multiplicadores e de executores. E sejam bem-vindos à nossa aula. Passar a palavra para Cida, nossa colega. Bom dia, todos. Espera aí, pera aí. Deixa ele passar. Bom dia a todos, eu sou a Cida, sou assistente social, também faço parte aqui da equipe. Né? Vou estar aqui assessorando as meninas e quero desejar bom trabalho para todos aqui hoje. Primeira coisa, gente, hoje, dia 20 de julho de 2021, das 9 e 30 às 11h30, estaremos juntos, não é? é... Vou lembrar a vocês, antes de mais nada, que quem precisa registrar sua presença, aí no YouTube, próximo do da botão inscrever-se embaixo, você tem registro de presença nesse evento. Preencha lá que a gente depois isso contará como presença e junto com os demais requisitos você receberá o seu certificado por e-mail, tá? Então, é, mais uma vez, bom dia. Por que estamos aqui numa capacitação de multiplicadores né, depois de iniciar esse trabalho em 2010? Né, eu acho que é importante a gente dizer, esse trabalho já tem mais de 10 anos junto da, do Estado, né e vocês são muito bem-vindas e bem-vindos, porque vocês aí na ponta, nossos futuros multiplicadores, é, trabalham conosco, representam é, o Estado na ponta, né, os fazendo várias coisas muito importantes, dentre elas capacitando novos executores em teste rápido. Então, se temos hoje, depois vamos ver a amplitude de, de implantação, é graças a esse trabalho conjunto, a presença, a dedicação de todos vocês que se achegam ao grupo de multiplicadores em testes rápidos, em conjunto com esse grupo estratégico, essas pessoas-chave que estão aí nas regiões, que são os queridos interlocutores de STIs nos grupos de vigilância epidemiológica. Então, hoje nós estaremos juntos, nós conversaremos com vocês sobre o modelo de capacitação a ser desenvolvido, mais do que as aulas propriamente. Puxa, Karina. Então eu não vou assistir as aulas que eu vou dar aqui para os meus executores de teste rápido que eu vou no futuro capacitar. Não, né? No dia de hoje nós abordaremos alguns pontos importantes. Nos quais vocês principalmente apresentam dúvidas, as pessoas que se capacitam para a execução de testes rápidos apresentam dúvidas, necessitam de esclarecimentos, mas nós não faremos a aula como se fosse um, uma capacitação de executores. Tá? Ela é muito mais detalhada e extensa do que vocês verão aqui. Mas, para iniciar, a gente vai falar principalmente sobre um modelo. Proposto para que vocês repliquem esse modelo de capacitação em todos os locais do Estado, ok? Então é isso, lista de presença, e nós vamos reservar sempre um espaço para tirar dúvidas. É, a Cida está aqui conosco, está acompanhando o chat, então vocês tendo dúvidas, por favor, conectem aí, escrevam aí no chat as suas questões, e caso você não veja a sua. Questão esclarecida, que hoje você, você encaminha essa questão por e-mail para o teste rápido, crt.saude.sp.gov.br, ok? Bom, acho que até o momento é isso aí, e eu vou utilizar com vocês porque tem um, um roteiro para discutir um pouco essa questão do modelo da capacitação. Até aqui tudo bem, meninas? Algum adendo, alguma lembrança? Não? Então vamos em frente, tá? E para quem já é multiplicador, eu só queria fazer essa parte. Não, Karina, eu já sou multiplicador, isto é uma atualização, isto é uma revisão. Para quem já é um multiplicador, começou a trabalhar... É iniciante ou veterano. Essa apresentação de hoje serve para rever os, crit... os requisitos e as metodologias propostas. Então, eu vou lá compartilhar com vocês uma apresentação para que vocês possam seguir aí no seu celular, no seu computador, tá? que eu fiz alguma grande bobagem. Eu não estou na. Aqui eu não estou conseguindo abrir a página. Aqui. É que aqui. Ah, aqui, desculpa. Isso, agora vai mexer. Compartilhar a tela. Isso. Beleza, pessoal. Espero que seja prazeroso hoje, que seja suave. E nós vamos passando os pontos. Prestem atenção e se vocês tiverem dúvidas, a gente. É, retoma ou esclarece melhor, ok? Então, eu estou tentando clicar aqui embaixo e ele está abrindo outra coisa. Aqui, querida, ó, eu estou aqui, ó. não é aqui? Ah, idiota, desculpa, fiz uma bobagem aqui. Deve ter gente por aí que é como eu, assim, meio vintage, né? um pouquinho antiga, e a gente faz bobagem mesmo. Essa somos nós, a foto é antiga, vocês veem, porque está todo mundo sem máscara. Essa somos nós. Melhorou? Está audível agora? Então tá. Essas somos nós. É... Márcia, Cris, que vai estar aqui com a gente amanhã, nossa enfermeira que compõe a equipe, a Cida aqui com a gente, todo mundo alegre, porque esse é um trabalho que nos dá muito prazer e que a gente já faz há algum tempo e sempre é uma alegria ver esse, o fruto desse trabalho aí nas regiões. Essas somos nós, assim, atualizadas, todo mundo de máscara, né? e infelizmente assim, a gente também não vê o sorriso que a gente pode ter carregado no rosto durante o trabalho. Vamos lá, o que, que é, afinal de contas, qual é o papel desse multiplicador em testes rápidos? O multiplicador ele vai realizar capacitações de teste rápido. Ele é um profissional de saúde que, junto com outros profissionais, principalmente a instância regional, no grupo de vigilância epidemiológica, ou, por exemplo, com um o articulador regional da SAP, do sistema de administração penitenciária, vai desenvolver a capacitação para executores de teste rápido que sejam necessários na sua região. E essa capacitação ela, ela capacita para a execução de teste rápido de HIV, sífilis e hepatites B e C. Lembramos também que o programa de hepatites virais do Estado de São Paulo trabalha articulado conosco e estará conosco amanhã nos primeiros, na primeira meia hora abordando a temática de hepatites virais. Multiplicadores de teste rápido, portanto, são professores, facilitadores, mas são também a referência técnica nas regiões, né? Quando um profissional tem uma dúvida técnica na execução dos testes rápidos, na leitura da, da, dos resultados, na emissão de laudos, seja em que etapa for do processo, né? no, no acolhimento, na revelação diagnóstica, a principal pessoa a quem ele deve recorrer e procurar ajuda é a referência técnica, que, no nosso caso, são vocês multiplicadores de teste rápido nas regiões. E em vários municípios, o multiplicador também desenvolve um trabalho muito importante de supervisão técnica nos serviços de saúde. Então, de forma conjunta, com a sua equipe, com o responsável por ISTAED no município, e sempre com o apoio da gestão, o multiplicador pode visitar serviços para ver se, para verificar a adequação técnica dos procedimentos, da documentação, do fluxo de trabalho, ajudando os profissionais a se aprimorarem nas suas rotinas. O que é, que é preciso para ser multiplicador em teste rápido? Vocês receberam isso por escrito, mas é importante a gente frisar, né? Ah, no mínimo, o profissional que vai ser multiplicador em teste rápido deve estar certificado em cinco cursos do Telelab, para diagnóstico de HIV, para diagnóstico de sífilis, hepatites virais, IST, cuidados na execução do teste rápido e AEQ, avaliação externa de qualidade. Assuntos que nós retomaremos aqui e destacaremos as principais dúvidas que os executores em capacitação apresentam. Também. O multiplicador, alguém que vai ensinar, deve ter alguma experiência na realização de teste rápido. Ele precisa fazer isso todos os dias da vida dele, na rotina? Não, mas ele precisa ter alguma experiência. É importante isso, porque dificilmente ele vai conseguir ensinar algo que ele não sabe fazer ou não tem experiência prática. É, além disso. Ele deve respeitar as diretrizes para a realização da capacitação de executores em teste rápido do Estado. Então, se ele vai ser um multiplicador, uma referência técnica no Estado de São Paulo, ele deve é, seguir e respeitar as diretrizes é, para a realização de testes rápidos no nosso Estado. E além disso, ele deve, ele deve fazer uma autoavaliação e identificar habilidade na condução da capacitação. Muitas vezes nós somos bons executores, mas podemos não ser bons professores, não temos habilidade, excesso de timidez ou alguma entrave, uma falta de habilidade para ensinar. Tá? Então, a gente vai desenvolvendo essa habilidade, mas a gente precisa avaliar se a gente tem condições mínimas de fazer isso. E claro. Ao apoio local é fundamental, ninguém pode ser multiplicador em teste rápido sem o apoio da sua gestão, da sua coordenação municipal de STAs, do seu responsável pela atenção básica, ou seja, tem que haver um, um combinado local bom e aí a gente vai então vamos cada vez aprofundando mais essa questão prática que, que quem é que faz essa para quem que a gente faz essa capacitação de preferência sempre respondendo àquela demanda regional o, município, o estado de são paulo tem inúmeros municípios muito pequenininhos poucas unidades de saúde e a demanda de capacitação às vezes de um ano inteiro é de dois, três, quatro profissionais para realização de testes rápidos no município. Então é importante que se seja identificada essa essa demanda regional de capacitação e que as capacitações, embora realizadas num determinado município, incluam gente de fora, né? Incluam os profissionais desses municípios menores. Então essa é a prioridade que a capacitação seja regional. Os candidatos a serem Executores de teste rápido, vamos lembrar, são profissionais de saúde e de forma geral, inclusive técnicos de enfermagem. Então a capacitação, muitos, muitos perguntam para a gente, mas eu misturo nível superior com técnico? Misturo sim. A diferença vai ser depois na habilitação da, de cada nível. Para aquilo que ele pode fazer é, lá no seu serviço. Né? O técnico de enfermagem faz a capacitação junto com os enfermeiros, o técnico de laboratório, os profissionais de nível médio. É, os profissionais da SAP, né? lembrando que são parceiros antigos e que estão aqui conosco, inclusive, muito bem-vindos, bem-vindas, novos multiplicadores na SAP aí, que estão conosco integrantes também de organizações da sociedade civil que trabalham com testagem. Então essas pessoas é, de, aí é, é o legal é fazer uma capacitação talvez específica aí assim é legal separar a capacitação dos integrantes da ONG é legal separar no sentido de que normalmente uma organização da sociedade civil vai fazer os testes de HIV, com fluido oral, para uma determinada população chave, vulnerável. Então, é um pouco diferente o processo de trabalho, tá? Quem é essa equipe de, de multiplicador? Como é que eu faço uma, uma capacitação? Eu junto multiplicadores com GVE e, que, e, e às vezes eu convido alguns facilitadores, alguns professores, para uma temática específica. Isso pode ser bastante recorrente. Se eu estou capacitando, por exemplo, é, profissionais que trabalham com transmissão vertical, pode ser que eu precise fazer uma atualização específica e eu convido alguém por exemplo, para falar do protocolo de transmissão vertical, ou se eu estou trabalhando com PEP, PREP, posso convidar profissionais para abordarem este tema, esses protocolos, tá? São apenas exemplos. A capacitação, portanto, ela tem três momentos, o TeleLab, o complemento do TeleLab e a parte prática, e devem acontecer Nesta ordem, lembrando agora que, com a época da pandemia, a gente começou a trabalhar muito nessa questão do IAD, essas estratégias por à distância, como a gente tem que tá fazendo agora, né? e lembrar que a gente tem essas duas possibilidades, que agora são terminologias que a gente usa em tempos de pandemia: atividades síncronas e assíncronas. Quer dizer, eu posso pedir para uma pessoa fazer o TeleLab e me entregar os certificados, que ela não vai fazer isso junto comigo, ela vai fazer no seu tempo, na sua conveniência, na casa ou no trabalho. Eu posso pedir para ela ver a gravação de uma reunião anterior e depois fazer uma reunião virtual, em tempo real, para tirar dúvidas, discutir casos e abordar, é, retomar o tema. Então, tem todas essas possibilidades hoje que são muito utilizadas... Devido a essa dificuldade que a gente tem de fazer as reuniões presenciais em muitos espaços ainda, as etapas têm que, elas têm que estar registradas, às vezes elas estão certificadas, então a gente vai falar sobre cada uma dessas etapas em detalhe agora. Tá? Antes da gente ir para uma capacitação, eu vou preparar essa capacitação. Então, como eu disse o GVE vai identificar as necessidades regionais ao longo do ano, tem que ter então dentro da sua comunicação com os municípios abrangentes de sua região e ele vai identificar essa necessidade. Ele pode incluir gente de outras regionais, pode. Se ele combinar isso, ele pode. Presidente Venceslau pode fazer junto com o presidente Prudente, que são vizinhos, perfeito. Jales com São José do Rio Preto e assim por diante, né, na, a, a Baixada, com a região de Santo André, enfim, se vocês quiserem combinar e incluir profissionais de outras regiões na parte virtu virtual, perfeito inclusive podem contar conosco, né? Em alguns momentos, se a gente tiver disponibilidade, a gente também pode ajudar nessas capacitações regionais. Eu vou elaborar o programa em cima das diretrizes gerais, né? levando em conta as características dos profissionais. Eu posso estar capacitando mais pessoas da atenção básica. Eu posso estar com um grupo muito é, onde tem muito presente a questão do pronto socorro ou da maternidade ou das unidades prisionais, dos CDPs e nos presídios. Dependendo do perfil da minha população capacitada, eu posso adequar um pouco esse programa. E vou também definir com a minha equipe de capacitação as estratégias que eu vou usar, que estratégias pedagógicas nós vamos utilizar no nosso processo, na parte da complementação do TeleLab. Como é que nós vamos definir a presença? Como é que nós vamos comprovar a presença de realização? Então, tudo pequenos são detalhes que a equipe precisa combinar. Tá? E os prazos, para poder informar esse grupo que foi, que vai fazer a inscrição, que vai estar tá selecionado, para poder informar o grupo, o cronograma e cada etapa, como ela vai ocorrer. E falar também da questão da certificação. Lembrar as pessoas que estão inscritas quais são os critérios, quais são as condições que ela vai ter que ter é, para receber seu certificado, para que depois não haja problemas é, no, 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 ao longo do processo. Né? Algumas perguntas importantes que a gente tem que saber, responder, para poder adequar a nossa, a nossa metodologia. Né? Os profissionais que estão lá na ponta, que se candidataram, que precisam da capacitação, eles têm acesso online é, ao curso, no seu serviço? Tem internet no serviço? Tem máquina no serviço? Como é que esse profissional vai acessar o curso? Se não é possível, por exemplo, fazer online, então, mas a, existe uma, um, uma infraestrutura mínima para que ele possa fazer o curso offline. Não sei se todos sabem, o Telelab ele é possível você baixar o material, baixar os vídeos na sua máquina e fazer o, o curso de forma adequada às suas condições em tempo adequado, sem necessariamente tá, ter que estar conectado na internet. O profissional, como é que ele está negociando isso no serviço? Ele está fazendo isso no horário de trabalho? Ele está fazendo isso em casa? Como é que isso vai ser combinado? Que dificuldades vocês aí na regi nas regiões identificam é, para fazer o TeleLab ou... Para fazer a capacitação como um todo, vocês precisam identificar essas necessidades para, eventualmente, ir adequando a estratégia, picotando horários, fazendo em, em, em grupos maiores ou menores. Quer dizer, esse feedback é sempre muito importante. Aqui vocês têm um slide, depois a gente vai disponibilizar isso para vocês, esse material. Né? O, o, no material vocês vão encontrar vários links. Esse é o primeiro, que é o link do Telelab, onde ele tem 15 cursos disponíveis, com 30 aulas. Né? Já foram capacitados mais de 291 pessoas, já, mil pessoas já acessaram esse curso. Aqui no estado de São Paulo, a gente tem bem umas 10 mil pessoas que já realizaram algum curso do Telelab. E ali vocês vão ter uma área do aluno. Então, relembrando, para quem tem perguntado muito para a gente por e-mail, muitas, muitas pessoas perguntando a mesma coisa. Eu fiz o Telelab, eu quero mandar meu certificado para a Neide, mas eu não acho o meu certificado. Entra Lá no Telelab, na sua área de trabalho, na né, área do aluno, e todos os seus certificados estarão lá. Todos os cursos que você fez, você tem armazenados na sua área do aluno os certificados. Basta você fazer um download e enviar depois para a Neide ali no. Eu vou passar depois mais adiante o e-mail dela, mas está tudo armazenado lá, não preciso fazer nada novamente. Então. O executor, a gente solicita que ele faça os quatro testes, os quatro telelabs, para, os te para os, o diagnóstico de HIV, para o diagnóstico de sífilis e para, para o diagnóstico de hepatites virais, e muito importante ao é IST cuidados na execução do teste rápido, porque é nesse curso que a gente vai ver os principais dificuldades na execução, os principais erros e suas consequências. Sugerimos que Todas as pessoas que são executores façam também uma avaliação de qualidade externa, o de fluido oral, se quiser, que é um voltado mais para as ONGs, e o cuidado integral da pessoa vivendo com HIV. São três cursos complementares ao curso de executores, mas essencialmente esse executor deverá enviar quatro eh, certificados. Esse curso existe desde 2013, tem sido cada vez mais utilizado e hoje ele é condição. É, na capacitação do executor de teste rápido. Pasta do colaborador. Eu fiz. Eu Eu quero. Eu sou um profissional, eu vou formar os executores, o executor precisa. Depois que ele faz o Telelab, desculpa, está escrito Telelab, tá, foi um erro de digitação. É, depois que ele faz o Telelab, ele entrega os certificados na mão do, da sua chefia imediata no serviço. Por que isso? Porque todos os executores precisam ter comprovação no local de trabalho. Então, eu tenho uma coisa chamada pasta do colaborador. Lá eu tenho os certificados que dos cursos que eu realizei, comprovando é, as minhas habilitações. Tá? Então eu entrego esse certificado no serviço e também para a minha equipe de referência na capacitação. Então o executor, ele vai entregar os certificados ou a comprovação que vocês combinarem para o interlocutor do GVE ou multiplicador, de acordo com a organização que vocês fizeram aí na equipe de capacitação, o jeito que vocês combinaram de trabalhar regionalmente, mas a gente tem que ter essa comprovação de que eles realizaram. Vamos lá. Etapa dois. Então, a primeira etapa foi o Telelab, acho que isso está mais do que compreendido. Na etapa dois, a Karina, pelo amor de Deus, já tem o Telelab, o Ministério solicita a realização do Telelab, por que complementar essa, essa etapa? Bom, gente, vamos olhar para a temática da complementação do Telelab. São todos assuntos que não, vocês não vão ver no, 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 no IAD. Né? E eu já aproveito para adiantar né? que tem multiplicador aqui assistindo, gente que fez o, o curso de executores está aqui assistindo para ser multiplicador. O, o multiplicador ele tem que ter realizado os cursos do Telelab no mínimo para poder entender isso que a gente está fazendo e conhecer o material profundamente né? e poder perceber que tudo isso que está aqui na tela de vocês, vocês não vão encontrar lá. As diretrizes gerais para a implantação do teste rápido no estado de São Paulo não estão lá. O nosso trabalho todo para sensibilizar o nosso executor de teste rápido para cinco condições básicas de realização de teste rápido é, recomendados pela Organização Mundial da Saúde não está lá o conceito de rastreabilidade que vai dar essa ideia do começo até o fim quando eu for checar a qualidade da realização do meu teste eu, e eu quiser voltar no passado entender tudo que aconteceu com aquele teste os registros que ele tem que ter não estão lá nós vamos falar especificamente sobre documentos e formulários que precisam ser utilizados nas rotinas dos serviços de saúde. Marcinha vai falar sobre isso hoje com vocês. Como é que a gente ensina? Toda todo o curso de hoje vai ser assim, dicas para você que vai ser professor, como é que você vai ensinar sobre isso, né? E muito importante o formulário de não conformidade, o fluxo de comunicação de erros, ocorrências de não conformidade aí nos serviços de vocês. né Isso é um pouco abordado no AEQ, mas de modo que o, o, o profissional executor não faz o curso todo do AEQ, ele precisa ter clareza de que, que ele, como é que ele ensina o mínimo sobre a comunicação de não conformidades e a sua identificação. Além disso, tem aquela parte prática uma coisa importante que é a logística, né, pessoal? A logística que hoje é feita a partir do syslog lab de uma planilha. Então, na capacitação o executor tem que aprender sobre isso para não acontecer mais, que aconteceu muito no passado, né? Que era assim: bom, eu fiz o curso agora, por que, que o teste não chega no meu serviço? Eu não estou fazendo porque o teste não chegou. E muitas vezes a gente perguntava, mas você pediu, você usou a planilha, você solicitou, você informou que realizou? Não. Então, está aí a temática, a logística dos testes rápidos também cuidados na realização da prática, né? E as recomendações para atividades extramuros, a revelação diagnóstica, como é que eu conto para alguém é, o, o seu diagnóstico, informo o seu diagnóstico, o resultado do seu teste e faço a vinculação dos casos reagentes, tanto para o serviço de assistência para tratamento imediato, quanto para a elucidação do diagnóstico, tá? E aí, como é que eu preparo essa etapa 2? Ela é mais enroladinha, porque você tem que ter uma parte teórica e depois uma discussão, mas você tem que tirar dúvidas, refletir, aprofundar, né? essa é a oportunidade que a pessoa tem. Então, que estratégias que nós lá na região vamos utilizar? Já posso fazer reuniões presenciais? É interessante? É possível? Como é que está a pandemia de Covid? Ela permite isso? Ou eu ainda estou precisando trabalhar, é, realizando tudo virtualmente? Então, tem que avaliar isso. Eu vou usar vídeos gravados de anos, do, essa, de anos anteriores, de capacitações que foram realizadas. Eu vou usar a gravação de vídeo de alguma aula. Eu vou fazer tudo em reunião virtual síncrona. Então, eu vou mostrando os slides, fazendo como a gente está fazendo aqui. Eu vou explicando e as pessoas vão acompanhando passo a passo em tempo real. Eu dou algum exercício à distância para essa pessoa fazer e me enviar por e-mail? São estratégias que vocês podem utilizar aí localmente, tá? Se vocês quiserem usar aulas gravadas, também é possível usar as gravações que a gente fez o ano passado, em 2020, né? Esse ano nós não, provavelmente não realizaremos capacitações de executores, mas vocês têm as aulas gravadas do curso de executores do ano passado que estão aí na sua tela, tá? E isso vai estar disponível no material. São gravações que vocês podem utilizar com as pessoas. Então, o curso do executor ele passa pelo TeleLab, ele passa por essas temáticas que eu apresentei para vocês. É, que, que aí está a programação que a gente dividiu em dois dias, pensando que não é possível né, alguém participar de forma produtiva de uma capacitação de quatro horas. É uma coisa impensável. Vocês devem estar tá aí conectados no seu computador, no seu celular, vira e mexe, a atenção, flutua, você está lá com o seu fone, alguém te interrompeu. Então. A gente sabe que essa participação virtual ela tem vários comprometimentos, é muito difícil a gente focar num tempo muito extenso. Então, a gente recomenda no máximo duas horas, uns 30 minutos para perguntas. Então, para experiência, é o que tem mais ou menos funcionado, não é, Marcinho? Né? O objetivo da reunião, então, vai ser. É... Que contemplemos a, a, essas temáticas que a gente está recomendando, a gente precisa de espaços para tirar dúvidas, né? E formas também de é, registrar essa participação. Vamos pensar que cada grupo tem uma necessidade específica, tá? Então, é importante sempre levar em conta esse perfil das pessoas que estão na capacitação para atender a necessidade delas. Já falei do Telelab para o multiplicador, e a gente também há, tem percebido que discussão de caso tem funcionado muito bem. Às vezes é, tem município que adota essa estratégia, por exemplo, de é, é, periodicamente vocês é, de, discutirem alguns casos complicados para encontrando as soluções é, melhores aí nas regiões. E leituras complementares. Esses cursos virtuais, eles dependem muito do nosso pros, disciplina e processo autodidata. Né? A gente estava até Conversando aqui antes da capacitação, dizendo que como a gente trabalha hoje é, em cima das nossas necessidades pessoais e profissionais. Então, quando a gente quer saber uma coisa, muitas vezes você dá um Google, você vai no YouTube, procura uma aula e vai querer assistir especificamente algum material sobre aquilo que você ainda tem fragilidade, não sabe muito bem. Então, é isso. A gente deixa o material gravado, mas é importante que vocês, que estão aí na ponta, identifiquem qual é o pedaço que eu estou mais frágil, qual é a área que eu sei menos, será que eu estou preparada para dar essa matéria, esse tema? E vai lá e retoma e resgata e dá uma estudada antes. Comprovação, né? Para a certificação dessa etapa 2, chega uma hora que a gente precisa, ver, como é que eu vou comprovar que os meus alunos participaram? Bom, isso vocês precisam combinar antes, como é que eu vou fazer? Eu vou pedir um e-mail com a declaração da chefia do serviço de que ele fez isso, eu vou pedir, como a gente está fazendo aqui, que você preenche uma fichinha de participação, eu vou colocar o nome no chat, eu vou simplesmente são poucas pessoas, eu vou tirar uma foto, um print da tela de todo mundo conectado. Como é que eu vou fazer isso? Isso vocês podem decidir localmente. E eu vou dar uma declaração de cumprimento dessa etapa 2, para que todo mundo possa se, também se, se certificar. Está aqui o um modelo: a gente fez um modelo é, do, da declaração de participação da etapa 2. Tá? A gente deixa aí, vai deixar isso disponível para vocês. Vocês inserem o nome do GVE, carga horária, é, os dias, é, a data ali, e o logo do, seu, do CVE ali em cima, que eu não coloquei, mas eu imagino que se o, o certificado é assinado pelo GVE, a gente vai inserir o logo do CVE ali junto da Coordenadoria de Controle de Doenças e do, da Secretaria de Estado da Saúde. Quem é que assina isso? Né? Ou o um multiplicador. E um, o interlocutor do GVE. Atrás, a gente sempre recomenda que vocês coloquem é, o nome dos multiplicadores que participaram dessa supervisão e o, a programação que vocês utilizaram, que é muito interessante e fica como memória e registro do que foi feito. Materiais de referência, Karina ó, oh, agora não deu para prestar atenção em tudo, está difícil, eu quero é, ver isso com calma depois. Onde é que eu acho material de referência e material didático? Então, um, muitas pessoas têm pedido para a gente, não consigo entrar no TeleLab, vocês vão ter profissionais com essas dúvidas, né? Como é que eu faço o TeleLab? Eu chego lá, não dá certo? É, a Neide, hoje, como é que a gente está fazendo? A Neide, no e-mail dela, tem recebido solicitações de passo a passo para é, acesso ao Telelab, que tira bastante dúvida, a maioria das dúvidas você tira olhando esse passo a passo. É bem simples. tá é, no que, Na questão da, da, da capacitação dos executores, eu já mostrei no slide 15, preparando a etapa 2, você tem os links do YouTube para essas gravações. Cislog Lab, que encrenca, Ainda tenho gente que não sabe mexer. Tá lá a aula gravada também no YouTube. Tá aí o link na página de vocês. E uma coisa que todos nós precisamos conhecer e a gente colocou aqui o link é a página do teste rápido lá do departamento de do, lá do departamento de doenças de condições crônicas e infecções sexualmente transmissíveis do Ministério da Saúde tá aí o link naquela página você tem um monte de coisas interessantes que a gente precisa dar uma olhada e conhecer inclusive sobre quantidade de testes realizadas informações boletins então você dá uma olhada nessa página que você vai encontrar muita coisa interessante referente a teste rápido documentos de referência, tá? E lá, da que, quando a gente fala em coordenação estadual de dst AIDS, lá na nossa página tem um botão, que a gente chama de botão teste rápido. As aulas que vocês viram ano passado no curso de executores estão lá. Então, tem muito material, neste. os documentos, vocês vão ver, estão lá. Então, o botão do teste rápido também é um local de vocês vão encontrar... Materiais interessantes e importantes no dia a dia de vocês. Tá certo que às vezes ele não está totalmente atualizado, né? Nossa equipe também é enxuta. Nós também estamos com os mesmos problemas de vocês aí na ponta. Pouca gente, muito trabalho, né? Se vocês precisarem de alguma coisa, não encontrei nenhum desses lugares, Karina, não está lá. Vocês podem mandar para a gente podem mandar um enveio para a gente pedindo que a gente vai ajudar vocês no que a gente puder. Vamos lá. Última etapa da capacitação, parte prática. Mas não dá para fazer certificar uma pessoa sem realizar parte prática. Complicado, né, gente? Se tem uma coisa que o procedimento de teste rápido é, é que é prático, é uma coisa que eu tenho que saber fazer com as minhas mãos, com os meus olhos e todo, todo o, o aparato que eu vou ter. Então, a parte prática não é prescindível. Como é que eu faço isso? Né? Antes da parte prática, eu tenho que então, comprovar que eu já fiz as outras partes, eu comunico o meu coordenador, o meu GVE, que está tudo ok para eu ir para a prática, e, e eu preciso, agora, como Multiplicador, me comunicar e combinar junto com o município, o GVE, o município, o, o multiplicador. A gente vai ter que combinar como fazer isso localmente, em que local nós vamos fazer? É, nós vamos, de que, em que carga horária, com que infraestrutura, como é que eu vou organizar, quem vai fazer o que. Isso envolve vários atores e planejar para que pessoas de pequenos municípios também possam participar dessa prática. Eu vou fazer turma... Bom, como é que eu faço isso? Eu posso fazer presencialmente? Já tem gente fazendo isso presencialmente, com turma pequena, mantendo o distanciamento, organizando as mesas no local arejado, ao ar livre. Tem várias coisas que eu posso fazer já presencialmente, com considerando as as medidas de prevenção e precaução contra a COVID, tá? Bom, se eu vou fazer outra forma, eu tenho muito multiplicador concentrado no município, eu posso deslocar o multiplicador até lá? Se os meus alunos estão lá, posso. Posso deslocar o meu multiplicador até esse local ou as pessoas vêm até o município onde está o multiplicador e os monitores dessa prática. Posso também usar a estratégia de estágio em serviço? posso desde que eu utilize um serviço que respeita as diretrizes, que tenha os documentos, que tenha uma rotina que em, que a gente possa é, garantir o tempo de prática e os requisitos da prática dentro da rotina daquele serviço. Normalmente eu vou usar um CTA para isso, tá? normalmente é um CTA que tem uma rotina e uma, uma quantidade de testes que é suficiente para eu poder conduzir uma, uma prática. A prática deve ser supervisionada. Uma, um, um profissional pode supervisionar um monte de gente. Difícil. Difícil ele acompanhar mais do que seis, três duplas, seis profissionais, que é o que a gente recomenda. Eu posso convidar monitores para trabalharem comigo? Posso convidar um executor um, que sirva, que trabalhe comigo como monitor especificamente dessa etapa? Posso, desde que você verifique que ele é uma pessoa que tem condições de fazer isso. E no caso do estágio, então, como eu disse, é importante que você escolha um serviço, de preferência que tenha registro no EQ, que, que, que seja conforme na utilização de do documentos e formulários, né? e que permita, então, que a gente faça o processo como um todo, lembrando que a parte prática depende dessa adequação uma parte prática bem feita. Então vamos lá, últimos requisitos para a prática, lembretes, lembretes, olha, parte prática a gente não é só de HIV, na parte prática eu tenho que treinar todos os testes rápidos de todas as modalidades, hepatite de HIV, sífilis e hepatite BC, os kits que estiverem disponíveis naquele momento, tá? Recomendamos também que, se possível, se faça primeiro em tubo e depois em amostras reagentes e não reagentes, para que você possa treinar o uso dos equipamentos é, com diferentes é, amostras, inclusive podendo ver e, e ler um resultado reagente no, no cassete, no, no teste utilizado, utilizando amostras de punção digital e de fluido oral. Né? usando os formulários. Então, preenchendo os formulários que eu vou usar na rotina, usar também na prática. Né? É, e... Numa, na sequência, também treinar a questão do acolhimento, da explicação sobre o teste, das orientações específicas sobre o teste, no acolhimento da pessoa que vai ser testada. Afinal de contas, a pessoa que faz o teste não é uma máquina, é uma pessoa que está diante da outra, vai fazer uma punção digital, vai fazer o teste e precisa explicar, conversar com essa pessoa sobre o procedimento realizado, checagem da identificação e tudo mais. Para fazer tudo isso, gente, não dá para fazer em menos de oito horas, né? Você precisa fazer em oito horas, isso num dia todo, dias picados, pequenos períodos, períodos da manhã, período da noite. Ah, o profissional não pode vir de manhã, faz à noite. E aí, isso é, pode ser então desmembrado, mas dificilmente vocês vão fazer isso em menos de oito horas. Parte prática, portanto, lembrando. Para todo mundo que ainda não conhece, que está aqui com a gente, que já deveria conhecer lá no Telelab, eu tenho acesso rápido aos testes rápidos. Nesse link, eu tenho acesso a todos os pops eh, dos kits disponíveis. Então, tá, ele está periodicamente sendo atualizado. Sempre que o Ministério compra um teste novo, né, ele aparece aqui. O, o vídeo, o material, a bula, está aqui nesse, nesse link do Telelab. Vamos levar em conta as especificidades locais. Nunca esquecer disso, né? Um teste num caps é diferente de um teste no centro de detenção provisória, é diferente do teste numa obs, né? Numa unidade de referência da tuberculose, dentro de outros protocolos, na oferta da demanda espontânea, né? Na oferta dentro de uma prevenção de infecção contra HIV. Então, vamos lembrar das especificidades de cada rotina, é. Lembrar das, das medidas de proteção e prevenção contra a Covid, e nunca deixar de lado uma prática relacionada com entrega de resultados e vinculação. Não dá para pensar num teste completo sem essa etapa tendo sido abordada na parte prática. Está aqui o um modelo de certificado da prática, a parte da frente, uma declaração de conclusão dessa prática, assinado. Pode ser só pelo multiplicador, por exemplo. Porque às vezes eu estou fazendo a prática no município, quem está conduzindo isso e cuidando disso é um multiplicador que está lá na ponta. Então, um ou dois multiplicadores podem assinar essa declaração. A certificação da parte prática ela é realizada, então, por multiplicadores e a certificação final é fornecida pelo GVE junto com o multiplicador. Ah, mas, Karina, aqui nós fizemos uma, uma capacitação só com gente de um município. Embora isso não seja recomendado, às vezes é necessário, às vezes acontece, não deu para incluir gente de fora. Paciência. Então, quem é que assina? A coordenação municipal assina, assina junto com o multiplicador. Tá aqui o certificado final, que a gente devia para vocês um modelo. Esse é o modelo, então, do certificado. Claro que você tira o título de lá e adequa esse, esse modelo ao, ao tamanho da página. Então, colocando esse texto, esses logos, mais ou menos, ajeitando só no espaço, tá bom? O nome da pessoa, o que ele comprovou que ele realizou, a data e a hora, assinatura do multiplicador e do GVE. Ah, Karina, não mandei ainda o certificado do Telelab para a Neide. Está aí, até o dia 25. Quem não mandou ainda, está aí a carinha da Neide, que trabalha com a gente também ao longo de tantos anos. Está aí a figura responsável pelo apoio é, importante nessa capacitação. Obrigada pela atenção de vocês até aqui. A gente sabe que às vezes aí online é coisa complica. Então, estamos aqui recebendo as questões de vocês. É, até a, a, essa é uma parte muito importante. É importante que vocês entendam todo o processo que vocês vão fazer e trabalhar. E será que a gente passa para frente ou será que a gente tem perguntas, Marcinha? Tem duas questões, acho que é importante também que o pessoal faça dúvidas sobre onde abaixar, é onde assinar é a lista. Não, não a gente mostrar. não consegue mostrar. Não. Não, mas você, já, você já mandou? Já de vez em quando manda. Ah, ah aí é não, não. então eu vou mandando aqui no chat. Tem duas perguntas aqui. Acho que no fim da, na, na eu... da apresentação você, você acabou respondendo, mas acho que é, é importante reforçar aqui. O pessoal quer saber se o material já está disponível. Ah, Como é que eu tiro? Puxa, ela não fecha lá em cima. Lá em cima. É que eu não estou conseguindo não, é abrir Aqui isso. Em cima naquele verde ali, ó. no verde ali em cima. É. Pronto, Tira. pronto, obrigado. Uhum. Obrigado. Então, o pessoal quer saber, está perguntando se o material vai, tá, vai ser disponibilizado. Sim, vai estar tá gravado. Tá. Inclusive, essa vai ser uma coisa que vai estar tá gravada, no, vai estar tá hum. naquele canal do CRT, do YouTube, que o, o CRT, a Coordenação Estadual, tem aquele canal que a gente estava mostrando. Uhum. Né? Então, nesse canal, vocês vão encontrar, além disso, muitos outros vídeos, todos que a gente. Todos os eventos da coordenação estadual de DSTA estão lá, e principalmente essas que a gente está fazendo né, para capacitar também estão lá. O Richard, ele não falou o município dele, mas ele falou que ele tem 12 pessoas trabalhando com ele, e a dúvida dele é se ele pode fazer essa capacitação, essa facilitação sozinho com esses 12 profissionais. Olha, nós não recomendamos isso, tá? Nós não recomendamos porque, primeiro, é uma coisa que a gente não falou: tem multiplicadores com mais experiência e outros com menos. Tem multiplicadores que têm um potencial mais amplo de temáticas e outros mais específicos. Né? Você vê que a gente não está em quatro pessoas, nós temos uma biomédica, uma é psicóloga, a outra é do assistente social e a outra é enfermeira. Cada uma de nós tem a sua especificidade e contribui de forma diferente. Né? A gente entende, e ao longo desses mais de 10 anos a gente tem trabalhado dessa forma, que os saberes da gente são complementares. Né? Sempre que a gente. Pega um profissional sozinho para, primeiro, dar conta de tudo isso. É uma gama extensa de conhecimentos e muito variado, de muitos, de, com muitas especificidades. É, sabemos que tem gente que faz isso sozinho por falta de opção, mas isso a gente nunca recomenda, primeiro porque super é, é, fragiliza a capacitação, é, sobrecarrega o profissional, empobrece a possibilidade de, de aprendizado. Então, no mínimo, a gente tem que estar junto com o nosso interlocutor regional, né, vendo como é que a gente vai organizar essa capacitação e quem pode contribuir, mesmo que seja como professor convidado ou de um determinado aspecto específico, compondo com essa capacitação. E pre de preferência, gente, vocês que são novos aí, vão junto com alguém que já está trabalhando há mais tempo, porque isso ajuda bastante também. Você chega junto, faz junto, um vai aprendendo com o outro, vai aprimorando a capacitação. Então, a gente não Recomenda uma, essa capacitação de bancada do tipo oh, não, senta lado a lado, isso está fora do, do mapa. Senta lado a lado, pega o kit, mostra como faz, ah capacitou para a parte para teste rápido. Isso está fora de cogitação, tá? A gente já argumentou e já mostrou aqui que se a gente não tem muito mais coisa que a gente precisa saber para manter uma, uma realização de teste rápido com qualidade. Você quer complementar, Marcinho? Não, eu acho que é isso mesmo, é isso que eu estava pensando aqui, que várias pessoas acabam fazendo isso no, no, no final, né? É, eu estava me colocando no lugar das pessoas, falando assim, poxa, mas por que, que eu tenho que fazer o Telelab, né? Eu já fiz a capacitação com as meninas, nós, né? Meninas, nós, nós meninas. Já fizemos a capacitação, como muitas pessoas perguntaram no e-mail. A gente já fez a capacitação com vocês, por que, que eu tenho que fazer o Telelab? Porque a gente agora está usando essa ferramenta né? para poder capacitar o executor, para poder facilitar isso. Tudo isso veio antes da pandemia, e na pandemia a gente utilizou mais ainda. Então, já se antes as pessoas faziam isso. Ah, senta aqui do meu lado, que eu vou te ensinar como é que faz o teste, pois amanhã você começa a fazer. Eu acho que as pessoas não, não, não têm mais por que usar isso. Né? A gente já, já viu que isso não serve, isso não é uma, uma coisa legal de se fazer, a pessoa fica sem rumo. Ela não sabe como entregar, não sabe quais quais como fazer o laudo, ela não sabe quais são os instrumentos todos que ela tem que utilizar. A gente já viu isso várias e várias vezes. Então, quando a gente fica insistindo aqui e o pessoal fala assim, ah, nossa, tudo outra vez, é né? mais do mesmo, é mais do mesmo, mas é porque as, as pessoas ainda fazem as coisas de forma inadequada e a gente não quer que isso aconteça com vocês. É, é, Marcinha, você tem toda a razão. Na verdade, hoje a gente não tem muita novidade, assim, nossa, surgiu uma tecnologia nova, nossa, surgiu uma proposta nova. Não, nós temos é que continuar perseverando naquilo que está dando certo. Né? E nós temos sido muito elogiados e a gente tem, tem muito reconhecimento, o nosso Estado é muito reconhecido, né? busca pela qualidade e, e conseguir fazer uma testagem. Veja, quase um milhão de testes de HIV são realizados anualmente aqui, de testes rápidos de HIV. Se a gente olhar mês a mês, em um ano a gente fez mais de um milhão de testes rápidos de HIV. O número de problemas que nós temos tido é relativamente baixo diante do número de testes que a gente realiza. Então, é, dá valor para esse nosso esforço, para essa nossa perseverança na busca da qualidade. Então, é isso aí, ó. Quem está querendo fazer sozinho, busca uma busca montar sua equipe, busca a companhia nesse trabalho, que só vai ter a ganhar, só vai ser, só vai ter resultados mais positivos. Tem outra questão? tem duas aqui que acho que vai entrar na área que você vai falar que é ela quer saber se fizer o recurso do telelavo de hepatite ela pode é, emitir um laudo fazer os testes de hepatite emitir um laudo e a outra é saber se ela vai poder fazer os novos e assim não mas ela não falou qual é a a, a profissão dela né então aí a Carolina na verdade a Karina já falou sobre isso né uhum. é a, as pessoas para você poder Assinar um laudo, tem que ser um profissional de saúde de nível superior com registro no seu conselho específico, exceto os assistentes sociais, porque o, o, o CRES deles não permite que eles executem o teste, mas eles entregam resultados, eles auxiliam em todo o processo. Eles podem ser multiplicadores e tudo. A única coisa que eles não podem fazer é fazer o procedimento do teste rápido. né? Vamos para frente? Só reforçando aqui, o pessoal perguntou se só multiplicadores podem capacitar os novos executores. Sim, ideia, Exatamente, somente é multiplicadores. Por que isso, gente? Porque senão vira a casa da mãe Joana, sabe? Eu sei fazer um pouquinho de teste, então eu vou lá explicar para a pessoa. A gente teve muitas questões no teste rápido dessa forma. Olha, eu nunca fiz teste. Eu posso ser multiplicador? Como é que eu vou ser multiplicador de uma coisa que eu não sei fazer? Como é que eu vou ensinar alguém? Fazer alguma coisa que eu mesmo não sei fazer direito, eu tenho pouquíssima prática. Eu acho que fica uma coisa esquisita. Né? Eu acho que não dá para a gente fazer isso. Então, por isso que aqui no estado de São Paulo, a, eu, aquilo que a Karina disse, eu, tô, eu torno a reforçar, a gente realmente é, é respeitado por isso, pela nossa qualidade, pela nossa necessidade de estar sempre melhorando, sempre fazendo a coisa da melhor forma possível. E quando a gente fica com isso, não é que a questão que a gente é chato, a gente vai ver aqui na próxima apresentação que eu vou passar para vocês que a gente tem problemas jurídicos de repente e aí se a gente tiver problemas jurídicos e a gente fizer a coisa da forma correta os problemas jurídicos não vão aparecer né é e fora que é isso né gente um teste bem feito ele tem que estar bem feito em todas as etapas se vocês pararem para pensar Abrir a caixa, fazer um teste, fazer um furo no dedo, pingar um sangue, pingar um tampão. Aí, se isso tudo tem a sua complexidade, tem que resultar no resultado confiável. O teste é muito mais que isso, né? O teste vai desde chegar à pessoa de forma correta, a pessoa ter acesso a ele, a pessoa ter acesso ao seu resultado de forma adequada, o laudo que ele, o documento que ele tiver na mão ser confiável, o processo ser confiável, o compromisso da gente com a Pessoa na vinculação, a forma como a gente dá esse resultado para uma pessoa, então é tudo isso: é teste, tudo isso é teste rápido, né? Isso dentro do processo de uma pessoa que vai fazer profilaxia após exposição é um, da pessoa que vai fazer prevenção contra HIV na gravidez é outro, a pessoa que tá lá entrando para a rotina de um centro de detenção provisória é outro, então a gente precisa. Ter essa clareza e usar uma oportunidade de capacitação para adequar o nosso processo, não é, um, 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 não é só o um, um procedimento que está vinculado àquele kit, daquela caixa que eu estou abrindo e daquele dedo que eu estou furando, é muito mais do que isso. Então, nós vamos insistir e tem dado certo, graças a vocês todos, né? o que não quer dizer, como eu disse, que eu posso ter professor convidado. Eu posso ter um monitor convidado comigo, mas eu não é responsável pela capacitação. Responsável pela capacitação é o interlocutor e seus multiplicadores, ok? E aí eu posso ter alguém que vai falar sobre o protocolo da PEP, sobre a transmissão vertical, sobre o protocolo da tuberculose. Agora eu posso ter um profissional me ajudando a supervisionar, mas eu, ele não é o responsável pela capacitação. Podemos seguir? Mais uma? Por exemplo, é, eu trabalho em dois locais. Um, eu atuo como enfermeira. No outro, eu atuo como auxiliar de enfermagem. Eu fazendo curso de multiplicadora, eu posso atuar, treinar enquanto enfermeira? Posso laudar enquanto enfermeira nos dois serviços? Não. Só em um dos serviços. Só naquele que você está oficialmente como enfermeira. No outro, enquanto você for auxiliar de enfermagem ou técnico de enfermagem, não convém você assinar. Porque não é esta a função para a qual você foi empregado. Agora, com relação à capacitação de novos executores, eu posso. Com relação à capacitação, se você quiser fazer a capacitação, será bem-vindo. Uhum. Eu acredito que até o pessoal do próprio município a, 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 a aceite isso. O problema fica por conta mesmo da, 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 do vínculo empregatício, né? Tem que ser então, igual aquilo e... que você executa. E no caso do enfermeiro e da relação que o enfermeiro tem com os técnicos de enfermagem, é uma pena que a Cris Tina não esteja aqui, que é a nossa enfermeira coordenadora da área de enfermagem, né? mas o que a gente aprende e vê no dia a dia é essa relação de equipe entre enfermeiro que supervisiona, isso é uma coisa legal, isso é uma coisa de conformidade com a profissão, é responsável tecnicamente e supervisiona o trabalho dos técnicos de enfermagem, isso faz parte do dia a dia do profissional enfermeiro. Então se eu sou contratado como técnico, naquela minha situação, eu tenho um enfermeiro que é responsável junto Comigo pelo meu trabalho, não é isso, né? É uma questão que transcende. Além da questão administrativa, tem essa característica da do conjunto dos profissionais de enfermagem, é diferente de, da categoria de psicólogo, que é diferente da categoria é, farmácia, da, do, do assistente social, enfim. Eu sou por ser é um multiplicador, não? A remuneração ela acontece de acordo com o que tiver disponível, por exemplo, Vou dizer, normalmente não, tá? Agora, se o município tem uma área de educação que consegue colocar a capacitação de executor como um projeto dentro da área de é, pagamento de hora-aula para capacitações, se a gente consegue, em época de campanha, por exemplo, como foi o ano passado, a gente conseguiu num projeto do Fezima, né, de para ações emergenciais a gente conseguiu capacitar pontualmente mas a gente não tem a garantia a gente tem, tem existem é, regiões que conseguem projetos junto à educação continuada no Sefora, fora tem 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 alguns vias de de eh, recursos para capacitação, mas a gente quando está aqui falando não está provendo isso. A gente sabe que isso alguns recursos podem ser eh, conseguidos em determinadas regiões ou situações, mas nós temos trabalhado sem a remuneração dentro do horário de trabalho, fazendo essa atividade, tá? Então isso tem gerado realmente foi bom. Eu agradeço essa pergunta. Porque isso tem gerado alguma confusão, né? No momento em que a gente conseguiu um projeto para campanha no ano passado, que a gente conseguiu remunerar é, algumas capacitações realizadas, nós sabemos que não conseguimos remunerar todas. Então, infelizmente, mas assim, a gente imaginou que pelo menos num momento emergencial como de campanha, isso teria sido bem-vindo. Então, é. Essa é a nossa realidade no momento. Nós não temos um, um recurso que cubra o trabalho precioso do multiplicador ao longo de todo o ano. Do passado a gente não tinha isso nem para a época de campanha. Então, ao longo desses 10 anos aí, a maioria não foi remunerada. Das pessoas fez o trabalho dentro da sua das suas possibilidades, dentro do seu horário de trabalho, negociou localmente às vezes horas aí é uma coisa local de, de ver como é que vocês conseguem fazer isso e de nossa parte a gente sempre vai atrás e procura recursos do que a gente possa encontrar para estimular é, esse trabalho de vocês lembrando que é um trabalho uma remuneração simbólica né eu acho que é assim. de começar é a última mesmo que eu acho que é importante reforçar também é isso, né, é. É, o Alexandre Yamazaki está perguntando que o médico não habilitado, porém, faz teste. Isso pode? Não pode? Não. Qualquer pessoa que vá fazer o teste precisa fazer é, é, a, capacitação. a capacitação. Não É, gente, a é, é né? assim, gente. As pessoas elas acham que porque eu sou biomédica eu não preciso fazer a parte prática porque eu sei. Eu fui capacitada para isso. Porque eu sou médico eu sei fazer. É, ninguém sabe fazer, isso. você parar para pensar na realidade, parar para pensar lá atrás, quando a gente começou com isso, né? Ninguém sabia fazer teste rápido, a gente sabe porque a gente continuou fazendo e os testes, normalmente eles têm a mesma metodologia, então eles acabam sendo, do, da, sendo feitos da mesma forma. O que não quer dizer que, eu saiba, que o médico saiba, ele sabe liberar um laudo, ele sabe montar um laudo, eu acho que é isso que a gente tem que pensar, aquilo que a Karina falou, não é o procedimento do teste, não é só o resultado do teste, é todo um processo que vai desde a chegada da pessoa até a partida dela, né? O que é, que é esperado de mim, né? Nesse espaço aqui, o que, que a gente tem? Tem um monte de coisa, né? Se, eu se se der o um inválido, dá uma não conformidade, o que, que eu devo é, é fazer? Isso. Não quer, quer dizer que... Não é porque eu te... não é mais, um... não é só da questão de complexidade, é não. De... do fato de conhecer o que é esperado de mim naquela etapa do processo. Exato, não é? é um processo, é uma coisa grande, não é só fazer o teste. Se fosse só fazer o teste era mais fácil. A gente não precisava fazer várias capacitações, senão é. a gente não precisaria para ninguém, na verdade, porque eu acho que aí o enfermeiro é super capaz, Todo né? mundo. o biomédico é super capaz, é. o médico é super capaz, o psicólogo é super, talvez menos que a gente, o psicólogo como eu hoje não tem menor prática de Furadeiro de ninguém, a gente aprende e por aí vai. Uns vão ter mais prática na parte da de, de, do procedimento duro, de outro lado vão dizer: não, mas o psicólogo está mais habilitado para dar o resultado. E assim vai. É aquilo que eu estava dizendo: né, dentro do processo da testagem, cada um de nós tem muito a contribuir, mas todos nós precisamos aprender o processo como um todo. Como um todo. Vamos embora para frente? Bom, é, como a Karina colocou para vocês, a gente vai aqui é, agora. É, não vou passar pela aula em si, vou só mostrar o que vocês deveriam, né? São dicas do que vocês devem fazer com toda aquela parte de rastreabilidade, documentação, de syslog lab, de para quem que eu peço teste, como é que eu informo tudo isso, tá? É, a gente tem basicamente 30 minutos para fazer isso e aquilo que eu queria mesmo focar seria nas não conformidades, porque uma vez que a gente tem um número maior de pessoas fazendo teste, a gente tem um número maior de não conformidades acontecendo e às vezes nem são não conformidades. Então, eu queria só ver se. Eu consigo que vocês sejam os nossos, os nossos representantes lá aí na, nos, nos locais e as pessoas possam entender realmente o que é uma não conformidade do teste, né? Porque tem muitas que não conseguem entender isso. É, mas são tipo 10 e meia, né? A gente vai. E se eu, a gente ainda conseguir no final, aí a gente volta para ver diretrizes e os 5 cs mas aí a gente dá uma variada vocês devem estar cansados também de ouvir a minha voz agora vamos ouvir a Marcinha que vai falar para a gente dessa parte importantíssima é, então vamos aqui ó é, essa parte seria a parte que vocês irão fazer pós capacitação do TeleLab, onde a gente vai mostrar quais são os documentos e os formulários necessários né quando a gente começou, eu e a Karina lá no começo, a gente falava sobre isso, mas ninguém fazia, ninguém criava esses documentos. Então, a gente passou a fornecer modelos para vocês. Então lá na página do, do, do CRT, lá no, na parte de teste rápido, a gente tem todos os modelos, né? Então Naquela mesma sequência que a Karina colocou, depois da capacitação do Telelab, eu tenho que fazer a prática, eu vou ter que montar os meus documentos, eu vou ter que solicitar os kits. Né? Como é que eu faço tudo isso? Né? A parte prática, a Karina já falou um pouco para vocês, aqui tem mais um, um tantinho aqui que é para a gente ficar frisando, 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 né? para as pessoas não esquecerem do que a gente realmente precisa fazer nessa parte prática de oito horas. É, com relação a, aos kits, a gente. Essa parte prática a gente vai voltar amanhã, né? Vamos aqui mais para quem solicitação, né? Então, quando eu acabei, acabei toda a minha parte de capacitação, eu fiz o Telelab, fiz a parte prática, já fiz tudo. Para quem que eu solicito os testes? A gente sempre informa isso porque as pessoas às vezes não, não, não conseguem entender que isso tem que ser dessa forma. Né, acha que como eu fiz a capacitação, o multiplicador vai mandar os kits para mim. Não é bem assim que as coisas funcionam, né? Então a gente, quando a, se a gente quiser inserir o teste no nosso serviço ou quiser pedir mais teste porque acabou, porque trocou de pessoa, trocou a equipe toda, eu estou chegando agora no serviço e, e fazia teste, agora não faz mais. O que, que eu faço? Para quem que eu peço, né? Então você sempre vai solicitar os testes. Todo serviço solicita o teste para o programa de AIDS, se ele existir no município, e se ele não existir para a vigilância epidemiológica. Todos os programas de AIDS e todas as vigilâncias epidemiológicas regionais, elas vão para um grupo de vigilância epidemiológica né, específico, que vai reunir todas as solicitações, vai encaminhar para a gente, e a gente vai condensar tudo isso e encaminhar lá para o DCCI. E como é que é feita a volta disso? O DCCI, ele, hoje, ele entrega diretamente no GVS. Antigamente, os GVS vinham a São Paulo retirar os kits, mas como esse número de kits foi aumentando cada vez mais, o nosso almoxarifado não dá mais conta disso, e nem os nossos carros. Então, por isso que a gente conseguiu essa entrega descentralizada. Então, os GVS recebem os kits, entregam aos municípios, que entregam aos serviços. E eu também recebo o kit lá no almoxarifado do do programa estadual. Eu não sou do almoxarifado do CRT. Muitas pessoas fazem várias perguntas, às vezes, que pensando que eu sou do almoxarifado, eu não sou. Eu sou lá da coordenação. Bom, como é que eu solicito esses kits? Isso é uma coisa que vocês vão ter que inserir na capacitação de vocês, né? Porque nós temos uma, nós temos um sistema que foi criado pelo DCCI, pelo Ministério da Saúde, que é o Syslog Lab, e nós temos uma planilha de Excel, que ela sempre funcionou, e de uns tempos para cá, eu acho que ela está funcionando até mais, porque durante a pandemia muitos deixaram de preencher o sistema, porque as pessoas foram deslocadas e outras pessoas ficaram nos serviços fazendo testes, outros não conseguiam é, preencher o sistema, então a nossa planilha ela sempre funcionou, né então ela tem que continuar funcionando. Então, essa é o modelo de planilha, mais ou menos para vocês verem onde a gente tem, quais são os testes que a gente faz e quantos positivos a gente tem. E nos serviços que a gente teria até hoje executando testes rápidos. De vez em quando a gente muda um pouco. Essa planilha, ela ajuda também na gestão do serviço, porque do município eu consigo dizer número de partes, eu consigo dizer quais são os serviços que fazem, quantos testes fazem, quantos positivos a gente tem. E essa planilha também auxilia para inserir os dados no sistema do Syslog Lab. Essa planilha ela é enviada por e-mail. Né? É, aqui, nessa outra aba da planilha, tem os dados cadastrais da minha unidade, ali tem os, os kits todos que a gente pode solicitar, desde autotestes aos testes de fluido oral que a gente faz, o teste 1 de HIV, o teste 2 de HIV, os testes de sífilis, hepatite B e C. Sem falar em marca sem falar em quantidade, porque isso pode ser modificado de acordo com as licitações executadas pelo Ministério da Saúde. CISLOG Lab. Cislog Lab é o um sistema que foi idealizado, a princípio, pelo Ministério da Saúde para fazer toda e qualquer é, é, movimentação de kits de laboratório. Né? E a gente de teste rápido acabou caindo aqui. Mas o Syslog Lab também é preenchido pelos laboratórios locais para pedir imunoblote, para pedir CD4, para pedir carga viral. Né? É o mesmo sistema, só que não aparece para a gente do teste rápido. Quando eu quero é, tudo, qualquer coisa que eu quiser falar sobre o teste rápido sobre o Syslog Lab, felizmente ou infelizmente, é comigo. Não adianta vocês encaminharem um, um, um e-mail para o DCCI, lá para aquele e-mail que tem lá na página do SysLog Lab. Falando, ah, eu preciso me cadastrar, como é que eu faço? As pessoas lá vão devolver para vocês um e-mail, às vezes eles devolvem email, e-mail mal criadinho, falando que isso é uma coisa regional. E é mesmo, eu só não tenho acesso ao sistema, eu só não consigo fazer mudanças no sistema. Mas quem faz a inserção de nomes sou eu, quem faz... Quem retira os nomes também sou eu. Quando vocês pedem, olha, tira essa pessoa que ela não está mais no meu serviço. Eu tiro essa pessoa. Eu, eu insiro novos, novos, novas unidades. A gente muda alguma coisa, muda endereço, muda nome, sei lá. Então é sempre comigo. E agora a gente criou esse Google Forms que está aí nesse endereço aí para vocês. É sempre nesse endereço. Né? E não adianta mandar por e-mail para mim ou me ligar, falar, ah, dá para você tirar meu nome e botar o de Fulano? Não, tem que fazer via formulário, porque esse formulário a gente guarda, porque amanhã ou depois, se alguém questionar alguma coisa, eu tenho lá tudo comprovadinho do que foi feito, tá? Então, é sempre através deste formulário. E o fato de você preencher o formulário não significa que a hora que você acaba vai chegar a senha no seu e-mail. Esse formulário é um Google Forms, eu pego esse Google Forms, eu faço a inserção da, da do novo profissional depois. Não faço isso todo dia, faço isso sempre depois do dia 15 até o dia 30, porque o sistema é, ele fica instável do dia 1 ao dia 10, que é quando a gente está solicitando kits. Então, eu não faço isso antes, não. Eu faço isso sempre nessa nessa nessa. Nesse intervalo de 15 a 30 e não faço todo dia. Eu pego de vez em quando, olho, vou lá e ponho lá, tem dois, eu ponho dois, não tem mais nada, eu não ponho mais nada, certo? Uhum. Então é assim que funciona. E depois que eu fizer a inserção do sistema, é que você vai receber a senha por e-mail, porque aí sim o Syslog Lab te envia a senha. É aqui. É, a gente gostaria e como a gente sabe que o público que a gente tem hoje, a grande maioria, são vocês da área da enfermagem, enfermeiros, auxiliares e técnicos de enfermagem, e vocês já fazem essa padronização de vocês, a gente foi mais fácil a gente tentar inserir a padronização né, né, dessa forma, né? Porque o pessoal de laboratório também faz isso. Eu sou de laboratório, eu sou biomédica, então a gente trouxe algumas coisas do laboratório para cá. E quando a gente começou a trabalhar com os enfermeiros, foi mais fácil ainda, porque eles também têm essa ideia de padronização. Então, a ideia de padronização é padronizar o teste para que, como eu faço o teste aqui em São Paulo, eu possa fazer em Jales, em Rio Preto, em Venceslau, em Santos, em qualquer outro lugar. Todo mundo faça o teste do mesmo jeito. E fazer o teste do mesmo jeito significa fazer como é determinado pela bula do fabricante. Lembrem disso, né? A gente não pode fazer. Modificações no teste, nem por, pela minha vasta experiência, nem por nada. Eu tenho que fazer a, a, o teste conforme manda a bula. E a gente precisa ter rastreabilidade do nosso processo. O que, que é rastreabilidade do processo? É eu saber é, desde qual foi o, a marca do kit que chegou para mim, o lote que chegou, a validade, é, quando que eu comecei a usar, quais foram as pessoas que eu fiz aquele teste. Né, quando que eu liberei aqueles testes, porque se de repente acontece um problema qualquer com algum lote, eu consigo uh, convocar essas pessoas para que elas possam refazer os seus testes, se eu tiver um problema com o lote. E, e aí é, é todo um processo, então são várias documentações que a gente trouxe da área de laboratório para cá. Então vamos rapidamente uh, passar por isso. Não sei se todos vocês tiveram essas aulas. é né, quando... um caso para a gente, sim Isso já aconteceu com a gente no estado de São Paulo? Conta já um caso. Já aconteceu com a gente. Porque fica parecendo quando você fala assim que é uma coisa tão distante não, não é que distante. não acontece, que, que, é, que é um sabe, excesso de zelo. É, não, não, não é excesso de dizer. zelo. aconteceu uma vez, há, há um tempo atrás. Eu não sei. É, a gente usava o teste da Universidade Federal do Espírito Santo. O tampão dele estava vindo contaminado. Então a gente estava tendo um número de positivos alto. O que, que a gente teve que fazer? Teve que chamar todo mundo que tinha aquele lote em específico. Recolhemos todos os tampões. Eles nos deram tampões novos. A gente distribuiu novamente os tampões. E todas aquelas pessoas que tiveram os resultados fez com aquele lote, tiveram que ser convocados e refeitos os seus exames. Nossa, que trabalheira. Hein? Foi uma trabalheira, foi uma trabalheira que eu fiquei trocando tampão de várias caixinhas, tinha que abrir todas, as, a gente recolheu todas as caixinhas, tirava o tampão, punha tampão novo, para ver se era aquele mesmo lote, e a gente fez tudo isso. E é uma forma de você garantir a rastreabilidade do processo, porque imagina se por acaso eu estava fazendo a testagem, eu não marco o lote nem validade em lugar nenhum. Como é que eu ia chamar essas pessoas que tinham dado resultados positivos? Ah, mas os positivos é fácil. Positivo eu sei quem são. Mas e aquelas que podem ter dado, que deveriam ter dado positivo e não deram? Como é que fica isso, né? Então é bem complicado. Por isso que a gente precisa da rastreabilidade do processo e por isso que a gente tem que ter documentado tudo isso que está aí. É o número do lote do kit, a validade dele. Se eu, como que eu faço o armazenamento desses kits, que isso também importa. se eu armazenar o kit de forma inadequada, eu posso perder o kit. Do usuário, o que, que eu tenho que ter dele? O nome dele, o número do exame, a data de atendimento, a data de nascimento dele, o que é coisa, informações básicas do nosso usuário, do profissional que realizou o teste, eu também tenho que ter quando que ele começou a atividade na minha unidade, se ele já saiu, quando que ele saiu, ele tinha capacitação para fazer o teste rápido, ele não tinha ou ele não tinha capacitação para fazer a revelação diagnóstica, seja lá o que for dentro do nosso processo de testagem. Então a gente resolveu padronizar alguns formulários, que são esses daí. Que tem o POP, que é o procedimento operacional pra, padrão, que nada mais é do que o passo a passo de cada teste, que pode ser até, às vezes, uma cópia, uma cópia da própria bula, mas ali eu também posso inserir outras coisas, como, por exemplo, onde que eu guardo o meu kit. É, onde que eu anoto, onde está a folha de, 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 controle de, de controle de estoque, onde está o meu, o meu termômetro de temperatura, onde está o, o cronômetro que eu vou usar, eu posso colocar ali no pop o que eu quiser. Então, muitos de nós já conhecem os pops e eu não vou me prender aqui, não, ó, porque aqui tem várias coisas do pop, né, bem detalhadozinho para quem quiser, mas eu não vou me prender, não. A gente precisa que alguém controle o estoque da nossa unidade para a gente não ficar sem teste. A gente tem tido falta de teste, mas não é uma falta assim onde não estamos recebendo testes. A gente está recebendo testes de hepatite B e no mês passado de cifras a gente recebeu um quantitativo menor do que a gente solicitou. Mas, pela informação que eu tive, o Ministério já conseguiu readequar o seu estoque e a gente vai receber tudo normal. Então, não tem falta de kit. Marcinha, é, é, quando eu cuido de validade, faço remanejamento, isso também é controle de estoque? Sim, isso é controle de estoque, está ali. Ó. É, essa é uma planilha de controle de estoque, onde eu marco a data da chegada, o lote, a validade, quando que ele entrou para mim. É, se ele saiu por alguma razão, quando que ele saiu? Né? Quando que eu dei início da, desse lote dentro do meu serviço? Quem que foi o responsável por isso? Né? Se foi para rotina, se foi para rotina ou se foi para alguma campanha? Eu também posso marcar tudo isso ali na minha, na, na minha planilha de controle de estoque. Se eu vejo que um kit meu está vencendo, que é o que tem acontecido agora com muito, muita frequência por conta da pandemia, né? a gente acabou pedindo vários kits como se a gente continuasse trabalhando e às vezes a gente acha que vai retomar as atividades, de repente a gente não retoma as atividades como a gente gostaria. e tem muita gente com kit lá estocado e que vai vencer agora em agosto ou que já venceu alguma coisa assim. Então, a gente faz a troca, né? Você tem que sempre fazer a troca. Dentro da sua un própria unidade, se a gente falar de HIV, eu tenho o teste 2 que vai vencer primeiro que o teste 1, um, eu já faço a troca. Eu pego o teste 2, que hoje é o Biomanguinhos, e utilizo ele como teste 1, um, e passo o kit do teste 1, um, que é o Abond, que é hoje, e ponho ele como teste 2. Aí, se de repente eu estou vendo que mesmo assim vai vencer, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que. Conversar com a, as maternidades locais, que é quem tem executado teste, não tem parado de fazer teste. Se mesmo assim eu não conseguir, eu tenho que me dirigir ao meu programa municipal, para ver se tem uma outra unidade, ou me dirigir ao meu interlocutor do GVE, para ver se em outro município maior do que o meu, alguém pode utilizar esses testes. Mas sempre lembrando, gente, que a gente tem que ver um prazo disso, né? Então, por exemplo, eu estou lá no CRT, estou trabalhando lá, eu estou vendo que eu faço, sei lá, um exemplo, 100 testes mês, e eu estou com kits que vão vencer agora em setembro. Aí eu vou esperar chegar agosto para falar que o teste vai vencer em setembro, sendo que eu sei que eu estou fazendo 100 testes mês e eu já estou quase no final de julho, eu tenho só agosto, então, obviamente, eu vou gastar 100 a 150 testes. Se eu tenho 300 testes, não é melhor eu já tentar trocar esses outros 150 testes para não perder, para não chegar próximo? Porque se chegar muito próximo, não vai ter condição. Até eu conseguir um carro para levar para esse lugar, para esse lugar poder disponibilizar para alguém. Esse outro alguém que vai pegar meu teste, conseguir um carro para ir buscar, tudo isso é tempo. Então, eu não posso falar em cima da hora que eu tenho testes para vencer, como tem acontecido com muita frequência também. O pessoal me liga, olha. Tem o kit que vai vencer dia 12 do 8. Posso levar para São Paulo? Não. Não, nós estamos no dia 20. Eu não consigo dar kit. Eu já dei kit para todas as maternidades. Se isso tivesse chegado para mim lá no começo de junho, quem sabe eu tinha conseguido ajudar. Mas quando falar agora, agora não dá mais. Agora eu não tenho mais como mandar para ninguém. Porque tudo isso né, tem uma movimentação de carros, de estoque e tudo mais. É, precisa estar bem claro de quem é a responsabilidade de fazer esse controle, né, Marcinha? Porque várias pessoas fazem teste rápido numa unidade. Precisa estar definido quem que é que faz ter. isso, porque é, acontece de usar, às vezes, um teste que vai ter vencimento mais lá longe, e o teste que está com vencimento próximo está embaixo guardado lá e vai Exatamente. descobrir depois que o troço já venceu, e é um prejuízo danado para todos nós, né? A gente que paga esse, esse teste. Sim, né? sim, tô, tem que ter alguém que faça esse controle de estoque. Sempre tem que ter um responsável para a gente ver, né? Todos nós somos responsáveis, mas uma pessoa que controle isso de uma forma tipo, um, rotineira, né? né? É. Com mais rotina. É, onde eu armazeno o kit também é muito importante, principalmente pensando que nós somos um país tropical, né? E que São Paulo tem essas alterações de temperatura que nem a gente tem tido agora. Agora tá, tá ok, tá frio. Mas, é, de repente, quando a gente chegar já na campanha no final do ano, a gente já vai estar com aquele calorão, e aí eu tenho que guardar o kit de forma adequada. né? E como é que é guardar o kit de forma adequada? Primeiro que eu preciso ver aonde que está marcado isso. Olha lá, é sempre do lado de fora da minha caixa do kit. O kit é essa caixinha. É, às vezes as pessoas se confundem, porque kit para laboratório é uma caixinha que vem vários testes dentro. Kit para o enfermeiro é tudo que vai funcionar para uma pessoa, e, e, e não é, né? É, então, o kit, nessa hora, os enfermeiros vão entender que kit é uma caixinha que vem vários testes para várias pessoas. E sempre nesta caixinha a gente tem o lote, a validade e a forma de armazenar. Então, está dizendo ali que eu tenho que armazenar esse kit de 2 a 30, eu tenho que pôr no mínimo 2, no máximo 30. Eu posso pôr isso dentro de uma geladeira, que a geladeira nossa convencional é de 2 a 8. Como eu posso pôr isso dentro de uma sala, de, de, um, de um armário, dentro de uma sala, desde que eu faça o controle de temperatura, que é essa planilha que está aí? Ó. Eu faço controle de temperatura de manhã e à noite, à tarde, quando a gente vai embora. Alguém tem que controlar isso. E também não adianta só marcar a temperatura e não fazer nada, né? De repente eu chego lá. Está dentro da geladeira, a geladeira está marcando zero graus, eu boto zero graus lá, viro as costas e vai embora. Não é isso. Está zero graus, está fora da temperatura, eu preciso correr e tirar os kits de lá, porque provavelmente os kits congelaram, e eu já perdi esses kits, com certeza. Se congelar, perdeu. Né? Se passar de 30, perdeu? Às vezes não. Muitas das vezes não, porque, os, a, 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 como, como eu acabei de falar, o Brasil é um país tropical. O Ministério da Saúde, conforme ele tem feito licitações, eles têm pedido para que as firmas vejam a forma de transporte, por exemplo, desses kits. Não, não temos carros refrigerados para transportá-los para todo o país. Então, os kits, as firmas, elas dizem que os kits podem ser transportados, uma temperatura de 55, mais ou menos um, por até uma semana. Né? E para chegar em 55, nem a gente aguenta. Né? Então. É, o que vai acontecer é que a validade daquele kit ela pode ser menor. Então, se eu deixar o kit muito tempo exposto a uma temperatura muito alta, muito quente, a validade dele vai diminuir. Se ele fosse válido até novembro, de repente em outubro você vai ver que ele já está dando inválido o tempo todo. Pode ser que ele perdeu a validade por alguma outra razão ou esta mesma da temperatura. Na sequência, a gente tem que ter uma folha de trabalho, que é essa folha aí, que diz que essa folha pode ser um caderno, né, que é onde eu coloco qual teste que eu estou utilizando, qual lote, qual a validade, a identificação ali da amostra, a identificação dos usuários, os resultados dos testes, ali eu tenho a rúbrica do executor e a rúbrica do laudador. Podem ser pessoas diferentes, como a Karina falou, a gente pode ter os enfermeiros, os técnicos e os auxiliares, onde técnico e auxiliar fazem o teste, quem libera o resultado, a, o, o laudo, é o enfermeiro, com a, a sua assinatura e com a assinatura do seu executor também, junto, que a gente vai ver depois. Se eu não tiver um enfermeiro, uma pergunta que fizeram aqui, se eu não tiver um enfermeiro, o... O dentista, o odonto, algum outro técnico que seja capacitado que possa fazer o laudo, vai poder fazer o laudo do técnico de enfermagem? Não, não. Do, do, quem faz laudo de auxiliar e técnico de enfermagem é enfermeiro. Quem faz laudo de auxiliar e técnico de laboratório é agente de laboratório. Biólogo, biomédico, bioquímico. O dentista, ele faz o próprio laudo. Ele que faz, ele executa o exame e faz o próprio laudo. Tá? Aqui, a gente tem um modelo de laudo, as pessoas têm ligado com frequência para a gente para saber se pode colocar mais de um teste no, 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 no laudo, pode, desde que a gente consiga ler, né? Porque imagina quando a gente pega aquelas bulas de medicamento que tem as letrinhas pequenininhas, imagina se você vai colocar os quatro testes aí e acaba colocando todas aquelas observações que a gente tem que pôr. Vai dar um problema que ninguém vai conseguir ler, né? Você vai conseguir no máximo ver o resultado. Então, a gente só tem que respeitar o, a, a, as ne nossas necessidades, né? Então, eu tenho a necessidade de dizer o lote, a validade, eu tenho a necessidade de dizer o resultado, eu tenho a necessidade de dizer qual fluxograma eu estou usando ou qual a portaria que eu estou usando, desde que tudo isso caiba numa folha e que fique legível, a gente pode dar sequência, certo? É, uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês aqui, opa, perdão, peraí, é que falhou agora meu. Aqui, onde eu falei para vocês do lote da validade, ó, o lote a validade, gente, é sempre o que está nessa caixinha, no kit. Às vezes as pessoas me ligam, falam, olha, Márcia, o que tá lá dentro do kit tem um lote diferente, então eu vou, de, eu vou devolver esse kit. Primeiro que não precisa devolver, porque não vai devolver, ninguém vai receber o kit de volta. A gente vai explicar já já por que, que a gente não vai receber o kit de volta. Segundo, que os lotes eles podem ser diferentes internamente, desde que externamente a firma que montou este kit, que no caso é a Biomerrier, ela saiba quais são os lotes lá de dentro. Hoje, mais do que nunca, dentro da pandemia, a gente teve vários problemas de todo mundo, né? teve várias filas que quebraram. Então, hoje, o processo ele é mais ele é mais dividido ainda. Então, eu posso ter uma firma que só faça o tampão, outra firma que só faça a alcinha ou a pipetinha, outra firma que só faça o cassete, outra que faça o papel de filtro. Aí, quando chega em tal lugar, eu monto o cassete com o papel de filtro. Então, ali, cada um deles tem um lote. E quando a Biomerie juntou, ela juntou e marcou este outro lote. Então, ela sabe quais são os lotes internos. Eles podem ser os mesmos ou não, mas o lote que a gente respeita é sempre o externo da caixinha. tá? A Karina falou um pouquinho para vocês sobre a ficha do colaborador, né? a pasta do colaborador. E aí, a gente coloca aqui também o controle de rúbricas. O que é controle de rúbricas? Quando eu faço um teste lá naquela folha de trabalho, eu ponho a minha rúbrica, eu ponho um M de Márcia, mas pode ser o M de Maria também. Então, pode ser o mesmo da Cidinha. A Cidinha é Maria parecida. A gente pode ter o um M parecido na rúbrica. Quem fez o teste? Foi a Márcia ou foi a Cidinha? Então, a gente tem que ter um controle disso, né? A gente pode ter um controle interno do meu serviço, onde eu ponho o nome do funcionário, a data que esse funcionário entrou na minha instituição, no meu serviço, qual a função que ele ocupa, a rúbrica dele, e se ele saiu, quando que ele saiu, certo? E na, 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 na planilhazinha de cima, é na campanha, na campanha a gente deve chamar todas as pessoas que participam de, de, de testagem dentro do nosso município, que gostam de fazer as tramuros, e aí, sim, a gente tem que colocar a mesma coisa, tem que pôr o nome dessa pessoa, qual foi o dia que ela trabalhou na campanha com a gente, qual foi a função dela e qual a rúbrica dela, porque se a gente tiver qualquer tipo de problema, eu tenho como chegar lá de novo, tá? Então, é o controle de rúbricas, isso é muito importante. A Karina falou da pasta do colaborador e do controle de rúbricas, né, que a gente já conversou. Bom, aí agora. Uh, peraí. Vamos lá para frente. A gente ainda está com a RDC 302. Eu falei para vocês do laudo, então aí também tem para vocês o, o conteúdo mínimo do laudo, tá? As pessoas perguntam: ah, pode pôr isso, precisa pôr aquilo?". É o conteúdo mínimo, gente. Minimamente o que precisa ter num laudo, né? A RDC 302 da da Anvisa é a RDC que regulamenta a funcionalidade dos laboratórios de análises clínicas. E a gente, enquanto teste rápido, a gente está fazendo como se fosse um laboratório remoto. Então, a gente segue as mesmas legislações. Certo? Quando a gente estava falando ali para vocês de ter a rastreabilidade do processo, para a gente não ter problemas judiciais, é justamente isso, que a gente tem que ter a rastreabilidade do processo para que eu não seja acusada. De dar um diagnóstico inadequado, de, de dar um resultado com falta de privacidade. As pessoas podem entrar com processos judiciais. É que aqui no Brasil a gente ainda não tem. Esta, esta, costume. esse costume, porque nos Estados Unidos isso, né olhou torto, é processo. Aqui no Brasil é que a gente ainda não tem esse, esse costume. Mas as pessoas entram com processo, sim, mais nas maternidades, mas entram dizendo que o, que o diagnóstico estava errado, que quando você entregou o resultado tinha um monte de gente junto, que todo mundo ouviu qual era o seu resultado, que isso era só seu, que não teve privacidade. Ou então a gente fala de um jeito onde a pessoa não entende absolutamente nada do que estava dito, porque normalmente a gente fala assim: olha, seu teste deu positivo. Positivo não é uma coisa boa. Positivo é uma coisa boa. Um é. teste negativo é uma coisa ruim. Só que se eu não explicar direito aqui, o positivo aqui não é uma coisa boa, né? E o negativo sim é uma coisa ruim. Então, a gente tem que saber dar essas informações para não dar nenhum impacto na vida dessa pessoa. Né? Não ter nada de. de impacto negativo de, desse, desse resultado, né? Por isso que a gente tem que respeitar as portarias vigentes e a tal da padronização, porque a gente já viu em processos judiciais onde o fato da pessoa dizer que segue a portaria X do Ministério da Saúde que estava em vigor fez com que o laudo dela fosse aceito pelo juiz em questão e dito que não, que ele estava seguindo toda uma padronização. Então, é justamente isso, por isso que a gente bate neste processo de vocês, porque na Nutelelab, toda essa parte aqui de, de documentação não existe. As pessoas elas vão criando do jeito delas. A gente aqui em São Paulo fez um jeito de, dentro do laboratório, jogar na ponta para que tudo isso funcionasse da melhor forma possível, para que ninguém sofresse nenhum processo judicial. Mas mesmo assim, a gente ainda sofre processos. Então é nisso que a gente quer bater em vocês, né? Bater assim nessa tecla de vocês falarem com as pessoas, falarem é na sobre capacitação, isso. Né? Isso é é tem que estar na capacitação, entendeu? Porque se não, imagina, você faz o Telelab e aí, como é que você faz agora? Só com o Telelab você consegue pedir teste, você abre a caixinha, né? você registra onde, tem, percebe? Para já não Telelab, já não fala para quem você pede o teste, já não fala. Não fala que tem o Syslog Lab, fala do Syslog Lab, mas não fala o que, que é, como é que eu faço o Syslog Lab. Então, quer dizer, a gente sabe disso. Ali é o começo e a gente tem que ir juntando os outros pedacinhos para que a gente possa ter todo o processo como um todo. Isso mesmo. Tá? É, todos esses materiais a Karina já colocou para vocês, estão lá nos botões do Teste Rápido, ou no botão do Fique Sabendo, tem os nossos e-mails, os nossos telefones. A gente pode demorar a responder, mas a gente responde para vocês. Ali é a carinha do site do CRT, onde a gente tem ali os botões, do, todos os botões ali na lateral. Fique sabendo da campanha, do teste rápido. Né? Então, é, basicamente, era essa parte que eu queria falar mais com vocês. Peraí, é, é que agora eu preciso tirar ele daqui. Minha isso. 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 Basicamente era isso que eu tinha para ver com vocês. Agora, nós temos tempo, Karina? Onze, três. Temos perguntas, Cida? Como é que estamos aí? É... perguntas. É... Deixa eu ver aqui que eu... é, o Tiago ele acabou não falando o município, mas ele quer saber se é, a capacitação realizada por um município tem que ser informada para o GVE e que, de que forma que essa comunicação pode ser realizada. Tiago, olha só, olha as situações que a gente passa o tempo todo. É, tem município que liga para gente, ou que escreve para gente, quer saber quem no município dele está capacitado. Ora, às vezes, o, primeiro assim... Quem tem que ter o registro do profissional que foi capacitado? Primeiro, o próprio município. Então, é importante que a coordenação municipal, por exemplo, do seu município, ou como disse a Marcinha, eu estou num município que não tem esse, esse papel aí do, exatamente do coordenador, mas eu tenho alguém na vigilância, alguém que cuida dessa área. Bom, ela precisa estar informada de quem são os profissionais capacitados, não é? Com, inclusive, se ela puder ter os certificados, melhor ainda. Tá? Porque isso, primeiro, profissionais mudam de municípios, vêm, inclusive de outros estados para o nosso. Tem uma alta rotatividade. Então, tanto o município e o GVE precisa saber da sua região. É, é frequente, isso não é infrequente. Nós da coordenação estadual não estamos mais centralizando isso. Já houve época em que a gente tinha ali. 3 mil, 4 mil profissionais capacitados para teste rápido. Isso passou. A partir de 2010, a gente descentralizou para as regiões, mas os grupos de vigilância epidemiológica precisam saber. É para eles que vocês acabam perguntando, e quando eles não têm essa listagem, esses, essa, essa relação de profissionais capacitados, a gente perde isso. O profissional muda de lugar, muda de município. Fica na moita, não diz que foi capacitado às vezes, para não ter que assumir a função, enfim, coisas aí da vida das pessoas, né? Então, sim, Thiago, precisa dizer e não só dizer, como eu vou de novo ser é aquela pessoa que fica insistindo. Poxa, se o município vai fazer uma capacitação, Vai juntar lá 10, 15, 20 profissionais. Não pode colocar um profissional, não pode reservar umas vagas, uma, duas, três, cinco, para os municípios menorzinhos ali por perto, que precisam capacitar alguém, né? Mesmo que você vá fazer essa capacitação só com multiplicadores do município. Poxa vida, informa, pergunta para o GVE. Tem gente precisando aqui por perto, né? Vocês devem ter reuniões onde vocês falam com os outros municípios. Às vezes tem grupo de WhatsApp. Poxa, eu vou fazer uma capacitação. Abre lá uma vaga para o pessoal dos vizinhos aí que estão precisando de capacitar um ou dois, tá bom? Pensa nisso, mas vamos evitar essa coisa de centralizar num único município, que às vezes é maior, tá? Só reforçando uma pergunta que fizeram, Karine, você já falou, mas acho que vale a pena retomar. É, esse é um curso para novos multiplicadores. Então, a gente tem gente que nunca foi multiplicador, que já é executor, que já está capacitado para executar Beleza. o curso. É isso mesmo. E aí, a ideia: o que mais do Telelab é necessário fazer? Né? Porque estão perguntando: ah, eu preciso fazer o Telelab todo novamente? Não. Um do o primeiro critério é participar aqui, né? já está participando porque já fez o Telelab porque já foi colocado os critérios. É que aqui né? esse link está aberto, se do que ah. acontece assim. Tem gente com a gente que pode não estar tá em critério nenhum, mas o Sim. link está lá aberto, está participando com a gente, né? Eu posso participar aqui, ouvir, posso. Eu não vou receber o certificado. Agora, eu quero ser um novo multiplicador. Primeira pergunta: como foi a sua capacitação? Acho que a partir de agora você já está refletindo, aí você está ouvindo a gente, você já está pensando, puxa tá estranho eles estão falando de coisas que eu não tive então agora você vai olhar para a sua capacitação de teste rápido para o seu processo que de chegar até aqui de repente você vai descobrir que infelizmente certas matérias certos temas entre aspas você não teve vai ter que correr atrás porque na hora que você for ensinar agora como vai ser você não recebeu como vai ser então, uma, eu vou ser um novo multiplicador e vou ter que correr atrás do meu prejuízo, né? Porque não é porque você não teve a, sei lá, a aula de documentação que é o próximo que vai ser capacitado não vai receber essa informação, não vai ter a oportunidade de trocar ideias sobre isso. Então, primeira coisa, onde é que eu encontro esse material? Marcinha já falou. Curso do Telelab. Como eu disse, o mínimo para executor são quatro. Ah, mas sabe o que é? Eu dei um jeitinho lá na minha. Na minha época eu não fazia Telelab. Eu sou um eu tenho é, certificado de executor, mas eu não fiz Telelab. Vai ter que fazer agora. Ah, eu já fiz. Se você já fez o Telelab, como eu disse, ele está lá guardadinho na sua área. Não importa quando você fez, ele está lá guardado o seu certificado. Então, vamos lembrar, pessoal. Mesmo você que foi capacitado, se você nunca fez Telelab, vai ter que fazer, A Marcinha falou. Eu vou dar aula. Vou fazer o curso. Nunca entrei no Telelab. Eu não sei o que, que os meus alunos estão vendo. Uhum. E se eu fiz o Telelab? No município de São Paulo, hoje, fiz o Telelab bonitinho. Já sou certificada. Mudei lá para Santo André. O certificado vale a certificado, mesma coisa. Né? O, município... a gente, o combinado da gente que vale o certificado em todo lugar. Tá. Tem uma pergunta que ele mudou de município e estão exigindo que ele faça o curso novamente. Todo não curso tem necessidade. Isso é uma questão também. A gente acha que não tem necessidade. Eu acho que o ele... um município. Não, o que ele pode ver é fazer nova, uma, alguma coisa por, por conta da documentação do município. De, né, não, gente... E o município tem essa, essa autonomia. Se o município achar que todo mundo que Nós entra ali vai ter que fazer tudo, é? não, a gente acha que isso é capacitação. Se todo mundo está seguindo as regras da capacitação e isso foi respeitado, o certificado vale. Agora, se o município, que é soberano lá no seu território, achar que tem que fazer mais coisa, eles, vão, eles é que vão definir no seu município as regras do jogo. É, posso informatizar o laudo no sistema da instituição? Ou precisa manter o laudo manual? Não, não, lógico, pode, pode informatizar, sim, sem problemas. Gente, claro que pode. E outra coisa, a única coisa que a gente é, diz aqui assim, é lembrar do direito das pessoas levarem seu laudo, porque isso é, acontece, gente, ainda hoje acontece. Tem gente que faz o teste, quer levar seu laudo e não recebe um, um papel. Não recebe seu papel. Então ele não precisa ser impresso para todos. Se a pessoa quiser levar, para aquela pessoa que então, quer acho... levar, sim. Para aquela pessoa que não quer levar o teste, ok. Se ela não quer levar o laudo, tudo bem. Uma outra questão. Depois de realizar o curso do Telelab, seja como executor ou multiplicador, a VE do município precisa validar o um curso certificado? Se você for fazer enquanto executor, ela vai, você vai ter que fazer a parte prática que você não tem. Enquanto multiplicador, você está fazendo esse curso aqui de multiplicador. Não tem que validar. a valid... como como Você vai seria? receber. Se a pessoa fez o Telelab, ela vai fazer a complementação. Você vai receber o, tá o certificado. Dizendo. E, e, e para fazer a complementação, você tem que provar que já fez o telelabro, uhum. então você vai entregar o certificado. Quer dizer, existe uma cadeia que vai crescendo. Então, cada etapa que eu fiz, eu tenho que ter algum tipo de registro. Nem que seja um e-mail da coordenada da chefia do serviço falando alguma coisa, mas assim, não dá para chegar aí do nada. e A gente precisa ter um processo mais ou menos que vai se construindo, né? Pronto? Tem mais algum tempinho? não? Nenhuma não. que é sobre. Prepe, eu queria colocar sobre. sobre... Não, Pepe não. A gente vai responder, mas não aqui. Isso, eu coloquei para ele que a gente é. manda pra ele. Eu queria só mostrar para vocês. É, essa... teste. é teste? Não. Não, não, é uma discussão que eu acho que vai gerar. Tá. Não, a gente responde depois. Eu só queria colocar para vocês as não conformidades, para vocês fazerem isso, parte integrante da aula de vocês também. E vocês serem referências nossas nas, na, na, nos locais, né, nos municípios. Por quê? Porque muitas vezes é, a gente não consegue entender qual que é a não conformidade que está havendo. Né? É, eu recebo algumas coisas lá, às vezes as pessoas já me mandam assim: olha, tô, posso devolver os kits para você? Porque eles não estão funcionando aqui. Não é assim que funciona. Lembra que eu falei lá no começo que a gente ia falar rapidamente sobre isso? Não é assim. É, hoje, o que, que acontece? O kit está comigo, eu identifiquei um problema no kit, então eu vou relatar este problema, a firma que vende este kit ela vai se dirigir a mim e, se o problema, o problema for comprovado, ele vai ter, eu vou ter a troca do kit. Então, eu não preciso devolver esse kit ao Ministério da Saúde para que o Ministério da Saúde faça a troca e o kit volte novamente para mim. Deu para entender? O kit fica no lugar, no lugar onde tem a não conformidade. Você pode receber outros kits, que nem eu tive uma, uma reclamação recente, onde a pessoa queria me devolver e queria outros porque ela estava sem nenhum. Eu falei: você não vai me devolver e eu vou te dar outros para você poder trabalhar. Mas quem identificou a não conformidade foi aí no seu local, então os kits vão ficar aí, a firma vai entrar em contato com você, eles vão fazer os testes pertinentes e, se precisar trocar, eles vão fazer a troca, tá? Então, eu gostaria que isso fizesse parte, de, parte integrante da capacitação de vocês e vocês fossem os nossos olhos aí. E podem conversar com a gente, pode ligar para a gente, mandar e-mail, tem muita gente que tem o um celular, tem muita gente. que Os, os nossos interlocutores têm o meu contato da Karina, os nossos celulares, podem conversar, não tem o menor problema. A, sua, a única coisa que a gente não pode é deixar a, a pessoa sem uma resposta, né? tanto profissional quanto a pessoa que está fazendo o teste. Então, a gente tem conformidades de falta de, de, de insumos, né? falta, quebra, alteração de insumos, e a gente tem as não conformidades que às vezes vocês relatam sendo um falso positivo ou um falso negativo. E esses aqui são os piores: a falta ou quebra ou alteração do insumo é mais fácil. O falso positivo e o falso negativo geram uma problemática, porque aí. É, a, a, as próprias profissionais da instituição não querem mais usar aquele kit, não confiam mais no kit, porque acham que o kit não está pegando o resultado que deveria dar, porque foi feito um outro resultado em outro lugar, e aí não quero mais usar esse kit, não quero mais esse, não tem outro, aí gera um tumulto. Então, é, é nesse aqui que a gente vai se apegar. Né? para eu ter certeza que o kit não está funcionando, além de eu fazer o teste e guardar testes para contraprova, eu tenho que também mostrar essa, essa reprodutibilidade desse erro para a firma. Senão, a firma vai olhar para você e falar assim: olha, desculpa, não consegui fazer é, o, o mesmo erro que você causou aí, então o kit está funcionando. E aí gera todo um, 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 um problema, né? Então, é isso que eu gostaria que vocês ficassem atentos. Então, se a gente tem, sabidamente, um resultado positivo e o kit não está dando positivo, tem alguma coisa errada. Muitas das vezes, é o procedimento da pessoa. A própria pessoa fez um procedimento inadequado. Ou porque o kit não estava numa, numa superfície lisa e plana, ou porque eu não pus a quantidade de amostra como eu deveria pôr. Né? Muita gente fala assim, ah, mas eu não erro. Erra sim, todo mundo erra. Só erra quem faz. Quem faz teste erra. A gente, a gente é ser humano. Né? Então a gente tem que rever o processo de testagem. Eu posso estar cometendo um erro. Lembra que a gente fala para vocês, ou nos próprios vídeos, eles colocam. Eu tenho que pôr amostra na sequência, eu tenho que pôr duas gotas de sangue. Eu tenho que pegar duas gotas de sangue e já colocar no cassete. Tem gente que pega um pouquinho, vai lá e põe. Pega mais um pouquinho, vai lá e põe. Pega outro pouquinho, vai lá e põe, lá e põe. E acha que deu duas gotas. Eu fiz o teste certo, você não fez o teste certo. A partir do momento que você coloca uma microgota na, na, no, no cassete, a reação já começa a acontecer. Então, às vezes, eu posso estar provocando um resultado falso, positivo, falso, negativo. É isso que eu gostaria que vocês entendessem. Então, vocês, multiplicadores, têm que passar isso para as pessoas e vocês podem ser os nossos olhos. Então, se vocês não sabem dar resposta, se o falso negativo ou se o falso positivo está correto, não tem problema, é só preencher o tal do formulário e a gente conversar depois, tá? Então, e toda vez que eu tiver uma não conformidade, eu tenho que mandar o, o, o e-mail para o teste rápido, lá para o CELAB, que está ali na, na tela para vocês. Se for aqui do município de São Paulo, tem o e-mail da Prefeitura de São Paulo, e tem que mandar para o saque da firma. A firma é que vai entrar em contato com vocês. Às vezes dá para a gente conversar. Quando as pessoas mandam foto, conversam. Aí a gente pode até conversar primeiro, antes de você fazer o formulário de não conformidades. É que muitas das vezes acontece isso, as pessoas já vêm com, já não querem muito fazer o teste rápido. Ainda ele dá errado. Aí, agora sim, que agora eu não vou fazer mais mesmo, né? Isso acontece bastante, às vezes. Aí a gente volta aqui na capacitação, né? Porque, e até queria falar isso, né, Márcia? Que a questão do laudo que você estava colocando ali, é, do laudo na não conformidade, ele é um guia, né? Ele não é uma chatice que eu vou preencher depois, uh -uh. né? Muitas pessoas percebem onde foi que erraram, preenchendo o laudo que vai no passo a passo, eu vou registrando ali. Preenchendo o formulário. E ele já serve para mim como um, um checklist, e às vezes eu não mando mais o laudo, o, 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 o formulário. documento, o formulário de não conformidade, porque eu já percebi que, puxa, foi alguma coisa que eu não controlei, que, que deu errado, que pode ter promovido o erro, né? Causado o erro, né? E as firmas, elas vão atrás de vocês, querendo que vocês e, uh, tenham sempre guardado alguma coisa desse kit. Né? Não adianta eu falar o meu kit está dando inválido o tempo todo, eu uso o kit todo, falar ah, eu não tenho mais. Então eu não tenho como fazer contraprova. Eles venderam um produto, o Ministério comprou este produto. Eles têm que dar segurança da, da, do produto deles, mas para isso a gente precisa dar contrapartida. Então se eu estou vendo um problema, eu tenho que guardar algumas amostras daquele kit para poder mostrar o problema. Não adianta a gente achar que só porque eu fiz um laboratório X, que é o melhor laboratório do, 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 do país, e lá deu negativo e meu teste rápido deu positivo, então o meu teste rápido está errado, porque o laboratório X não erra, o laboratório X também erra. A gente tem que rever todo o processo, pode ser o um problema meu, pode ser o um problema do kit, ou pode ser o um problema do laboratório. A gente tem que rever todo esse processo para ter certeza de que existe um problema. Porque não adianta só gritar e achar que está tudo certo, que vai, né? Então, eu vou devolver lá para vocês, vocês se viram. Não é assim que funciona. Eu acho que, Márcia, você está falando uma coisa muito importante, porque é, uma coisa que está por trás de tudo isso é a confiança nessa metodologia, né? Uhum. Agora parece um pouco, assim, até bobagem falar sobre isso, porque a gente já tem aí mais de 10 anos de testes rápidos, né? No, no, aqui no Brasil, né? Estado de São Paulo, a gente começou Três, a implantar a isso em 2007, é. começo de 2007. Nós fizemos a capacitação então, em 2006. E, nos 2006, a gente foi... Então, isso já tem muito tempo. Só que, até hoje, eu acho que se a gente ainda na peteca não caiu, é também a é esse cuidado com a qualidade, porque vira e mexe quando o município mais recentemente implantou, porque isso já tem 10 anos, mas não é para todo mundo. Teve gente que implantou teste rápido ano passado, ano retrasado, e às vezes acontecem coisas com a, com a, na execução, que aí o município não quer nem fazer mais, o serviço não quer nem mais fazer. Ah, esse teste não presta, essa metodologia não presta, ah, aquela equipe não presta, quer dizer, porque está fazendo uma coisa, começa a dar resultado esquisito, começa a não dar re, é, inválido, começa a, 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 Recebe o, o, o próprio usuário, vai lá, recebe um papel meio tudo ferrado, escrito à mão, de qualquer jeito, quer dizer... Quando a gente não confia em alguma etapa do processo, toda a cadeia vai para o Beleléu, né? Vai para o Beleléu. Então, nós estamos aqui, gente, é para isso para que a gente ponha e sustente né, a confiança nessa metodologia diagnóstica, né? E confiança no, no profissional que faz, entendeu? Opa. Né? Eu acho que isso. No é. serviço, confiança tudo, é né? tudo. em tudo. E, pra, não, e ainda mais, puxando já um outro assunto que também a gente já falou em outras vezes, a gente falou na última web, é o, o AEQ. O AEQ é aquele, é aquele controle de qualidade externo fornecido pelo Ministério da Saúde, que pode ver se aquele profissional e se aquele serviço está fazendo o teste conforme manda. A, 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 a bula conforme mandam as portarias e tudo mais. Eu acho que a gente tem que se cercar de coisas corretas, né? E não ficar sempre tentando apontar um erro no, no kit. Pois não, Cidinha? É, três. Esqueci, terminou aqui? Pode ir, temos uns sete minutos. Não, acho que a principal aqui é quem que a gente tem que acionar para fazer a parte prática, é uma das perguntas, e aquela questão de Testagem em pessoas menor de idade. Amanhã. Se a pessoa não apresentar, o lá, não apresentar o documento. Amanhã, tudo amanhã. Tá. Amanhã a gente vai falar sobre isso. Agora, essa parte da parte prática a gente já falou. Quer dizer, se eu já fiz o TeleLab, eu mandei para alguém. Então, se eu estou se eu pronto para fazer a prática, quem, eu preciso perguntar. Eu já entreguei meus certificados do TeleLab... Para minha, para o meu local de trabalho, o meu, meu GV é. Sabe que eu terminei essa parte, eu fiz a parte complementar. Quem é que estava cuidando disso na época? a Parte complementar foi com a gente. Então, então eu tenho um certificado dessa etapa, né? Se você não tem o um certificado, que alguma pendência você tinha. Então, é, de toda forma quem é que organiza a parte prática é a região. É o interlocutor junto com os seus multiplicadores. Então, eu, eu recomendo que você faça contato com o seu interlocutor para que ele te encaixe, verifique se você está conforme e te encaixe em alguma é, proposta de realização de prática, vá montando um grupo para fazer essa prática em algum serviço ou em algum dia com o multiplicador do município, do, da sua região. Tá? Então, é na, regi na região que isso vai se resolver. Diferentemente da parte virtual que você pode fazer em qualquer lugar, até aqui com a gente, a parte prática de preferência você faz na sua localidade, né, mais perto de você, você vai ter que ter aí uma oportunidade para treinar ou estágio em serviço, como a gente disse antes. Mais alguma coisa? Então, eu queria, então, falar de uma coisa que a gente não falou nem um pouco aqui, que é assim: por que teste rápido e quais são as cinco condições para fazer um bom teste rápido? Vocês têm aqueles dois primeiros temas que a gente não abordou aqui hoje, que são. A aula de diretrizes para a realização de testes rápidos no Estado, e aquela aula dos cinco Cs: as cinco condições: a não coerção, a confiança, o, né, o consentimento, a, confi a confiabilidade no processo, o compromisso na vinculação, a confidencialidade, tudo isso. Então, essas cinco condições. Para a realização do teste, estão numa aula específica que vocês têm acesso né, no, no, no link que eu coloquei do botão do teste rápido, que é uma, um, por onde vocês vão começar a capacitação de vocês. Por que é importante o teste rápido? Qual é a história do teste rápido no estado de São Paulo? Para quem o teste rápido é mais importante de ser oferecido? Quem é a população vulnerável para HIV, sífilis, hepatites B e C no nosso estado, no Brasil? Né? Tudo isso é importante para que a pessoa que vai fazer o teste conheça o contexto. Ela não é uma máquina de testagem que você vai lá, coloca o dedinho num buraco e ele faz seu teste. Não, ela é uma pessoa que vai trabalhar o diagnóstico precoce dessas, desses agravos com as pessoas e poder fazer que esse teste faça sentido na vida delas. Ok? É, eu acho que a gente tem cinco minutos, Marcinha. Você gostaria de fazer algumas considerações? Nós temos ainda alguma questão? Não, eu só gostaria de falar para vocês pensarem que todo esse processo ele é importante. Então, é, é o fato de vocês novos multiplicadores acharem, e falarem assim, nossa, né? Quanta coisa que, que eu, por onde eu começo, né? Não tem, começa pelo mais simples, né? Começa se é, conversando com outros multiplicadores, estudando, vocês vão ver. Mais coisas querem saber, querem participar de outras atividades? Conversem com seus interlocutores, juntem as pessoas, né? Hoje a gente consegue fazer essas reuniões todas online, dá, dá, fica até mais simples, né? Fica até mais fácil de vocês conversarem, porque às vezes os horários não batem. Eu não tenho tempo, eu não posso isso, não posso aquilo. É não, não é difícil, gente. Não é difícil mesmo porque a gente tá tem várias coisas, vários materiais. O Telelab está aí para dar toda aquela primeira parte. Vocês têm que se, se, se preocupar mais com essas oito horas, né? Que elas podem ser divididas em dois dias de quatro, ou quatro de dois, sei lá o que vocês conseguirem armar aí no município de vocês, no, no, na, na região de vocês. É, tem coisas que podem ser feitas de forma individual, o estágio, dentro do serviço ah, mas está fazendo teste ainda direito, mas tudo bem, o um pouco que está fazendo, a gente já vai lá, já vai conversando, já vai mostrando, a pessoa tem que manusear o kit, ela tem que saber lidar com os, com os, os apetrechos desse kit, ela tem que conhecer um laudo, pegar o laudo na mão, ver como é que é um laudo, tentar entregar um laudo para o amigo, para o colega, né? para a gente poder ver como todo esse processo, lembra que eu falei que é um processo que vai daqui até aqui, né? como ele inteirinho funciona? Pois é, é, gente, isso. olha, é, capacitar executor não termina nunca. Não. Né? Se vocês têm uma ideia, no monitoramento da implantação do teste que a gente faz, todo, toda vez que o município se cadastra na campanha, ele faz, ele responde questões de monitoramento de uso e implantação de teste rápido no estado. E aí a gente tem essa informação dos próprios municípios. Entre 30 e 40% das pessoas que vocês capacitam esse ano, no ano que vem já foram embora. Então, essa organização da região, junto com vocês, é não é puxação, não é rasgação de seda, nada. É imprescindível. Porque se a cada ano a gente perde 30%, 40% dos profissionais, a cada ano a gente tem que capacitar a gente nova. E aí entram vocês que têm mais experiência. Né? Vão estudar, então, especificamente ajudando a regional a suprirem a necessidade. É, de novos profissionais executores nos serviços de saúde, seja no CA, porque hoje o teste rápido está em todos os lugares. Antigamente era CTA, era serviço especializado, SAI, né? agora é pronto-socorro, é no CAPS, é no CDP, é no Presídio, é na Unidade TB, é na unidade especializada, é no pronto-atendimento, é em todo tipo de atendimento você tem um teste rápido ali disponível para quê? Para dar o resposta rápida, para ser resolutivo, para poder ter o, o exame, o resultado na mão e tomar uma medida, pode ser que seja necessário entrar com uma PEPE uma profilaxia pós-exposição, pode ser que seja o aval para entrar com uma profilaxia pré-exposição, que sem o teste você não vai iniciar essa profilaxia. Então, pode ser numa violência sexual, que você possa precisar do teste. Então, ela está nos protocolos. E o teste, ele tem, retendo resultado no mesmo dia, ele tem mais resolu resolubilidade. A gente tem, pode já tomar uma medida no mesmo dia que você faz o teste. Isso é muito importante. Tá? Isso é muito prático e muito importante. É, é isso. A gente se vê amanhã. A gente se vê amanhã, são 11h29. E aqui agradecemos, em nome da coordenação estadual de ST AIDS a presença de todos vocês, a paciência, a perseverança e a dedicação. Até amanhã, às nove e meia da manhã, estaremos aqui. Forte abraço. Tchau, pessoal. Tchau. Obrigada.